Que contarmos o quórum suficiente, iniciar os trabalhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltam 4. Se tiver alguém no corredor, por favor. Faltam apenas 4 para termos quórum para iniciar a reunião. Estou pensando o que tem que fazer e não está fazendo. É só se a gente fizer a mesma inversão de pauta, né, que eu sugeri ontem. Né? Ele sempre chega tarde. É. Agora tá, já está saindo de moda, chefe Chico. De estado, já está saindo de moda, né? Pô, eu nem peguei a moda. Deixei a camisa para fora das camisa casas. Solta, né? Eu vi, eu tenho uma reunião aí. Alô? Alô? Acho também que esse clima não tá legal, não, né? Tá muito seco, né? Parece que é isso. Eu tô com a garganta. Como é que é? Tudo bom?
Medeiros, por favor, tem alguém, algum conselheiro aí na, na no, porque nós já estamos com o sinal aberto, aguardando formação de quórum para iniciar o trabalho. Então, peço que os conselheiros que estiverem no foyer, que venham à mesa. Oscarito, tudo bem? Nonato, Laércio. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faltando apenas um para formar o quórum. Temos Goiás, Tocantins, Sergipe, Pará, Bahia, Alagoas, Ceará, Distrito Federal, Paraíba, instituições de ensino, Amapá, Roraima e Rondônia. Já falta um. Ah, e Paraná, Maranhão. Pronto, temos quórum. Convido os colegas, então, a tomar seus lugares na bancada, que já temos quórum para iniciar o trabalho. Vamos lá, Anderson. Roberto. Marcelo. Peço que tomem seus lugares à mesa para iniciarmos a reunião, já tendo quórum. E eu peço, tudo certo? Então, vamos lá. Eu convido os colegas, então, para dar início aos trabalhos e, de pé, ouvirmos o hino nacional brasileiro. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbando. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria neste instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com um braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce, em teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores.
Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo o labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Muito bem. Bem-vindo a todos, né? Obrigado pela presença, mais uma vez, para essa 22ª reunião plenária ordinária do CAU Brasil. Vamos à checagem da pauta. Podemos iniciar? Então, vamos lá. Na tela, não é essa não, viu, Zé Mauro? A outra, a atualizada. Já está? Tem o item 7.5? Não é essa, não. Vamos lá. Bom, pela pauta proposta e distribuída, o item 4, discussão e aprovação da ata da 21ª reunião plenária. Item 5, destaques de correspondências, né, que esse está no Dropbox, nós podemos superar, a não ser que haja alguma dúvida, alguma questão. Depois, os comunicados do CEAL, ouvidoria, as coordenações das comissões, presidência e um período de 30 minutos de comunicação livre, para entrarmos na ordem do dia, tendo como primeiro item a revisão e aprovação do organograma do CAU Brasil e quadro funcional, visando o concurso público em regime de urgência, que tem por origem a Comissão de Organização e Administração e a Comissão de Planejamento e Finanças. Item 7.2, homologação da revisão jurídica, linguística e ortográfica do texto do Código de Ética e Disciplina do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, que regulamenta os artigos 17 a 23 da Lei 12.378, de 2010, que tem por origem a comissão... Bom, tem por origem já o próprio plenário, né, já que é matéria aprovada. O item 7.3, projeto de resolução que dispõe sobre a emissão de certidões ordinárias pelos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados do Distrito Federal e da outras providências, que tem por origem a comissão de exercício profissional. Item 7.4, projeto de deliberação para normatização de substituição de conselheiros estaduais e federais por renúncia ou afastamento, né, que tem por origem a Comissão de Organização e Administração. Item 7.5, que não foi distribuído originalmente e está posto como extra pauta, vamos ver se temos como abordar, pois é assunto de relevante importância e que já foi apreciado pelo plenário, que trata da Conferência Nacional do CAU Brasil, um projeto de resolução que institui a Conferência Nacional do CAU Brasil e autoriza a realização da primeira Conferência Nacional do CAU Brasil. Nós já discutimos e aprovamos, em princípio, né, a realização dessa conferência, mas não temos um documento formalizando. Item 8, comunicação dos conselheiros e encerramento. O item 7.1, ele já foi apreciado algumas vezes pelo plenário e vem evoluindo. E só ontem tivemos a conclusão, né,
vimos na reunião do Conselho Diretor, últimos detalhes. Seria muito importante que esse documento fosse aprovado cedo para já ser remetido para publicação hoje, porque, sendo remetido para publicação hoje, será publicado amanhã, sexta-feira, o edital do concurso, né? Estou me referindo ao edital do concurso público para os funcionários do CAU Brasil e dos estados que aderiram, né? Então, seria muito importante que ele fosse hoje para publicação, amanhã seria publicado e já no fim de semana já estaria, vamos dizer, no conhecimento público, assim, ganharíamos esses dias. Então, eu gostaria de propor, já discutimos isso ontem na reunião do Conselho Diretor, gostaria de propor uma inversão, que nós abordássemos imediatamente esse assunto, né, e depois seguiríamos a partir do item 4 da pauta, de modo que, se tivermos esse documento aprovado agora pela manhã, com eventual algum ajuste, alguma solicitação de algum dos colegas, já poderíamos encaminhar no início da tarde para publicação, né? Seria, de fato, uma grande vantagem para o concurso público, para que nós possamos vencer o prazo e realizá-lo esse ano ainda, né? Então, eu consulto o plenário, né? Se todos estiverem de acordo, faríamos, então, essa inversão de pauta e iniciaríamos imediatamente pelo item 7.1, retornando, na sequência, para o item 4. Todos estão de acordo? Podemos fazer assim? Então, vamos lá. Uma breve introdução antes de passar a palavra para o colega Anderson, da Comissão de Organização, e o colega Roberto Furtado, da Comissão de Finanças. Nós fizemos uma licitação para contratar uma empresa que se responsabilizará pelo concurso público. Essa empresa já começou a trabalhar conosco, né, em cima do que vinha sendo desenvolvido pela empresa de planejamento estratégico do CAU Brasil e pelo nosso corpo técnico e administrativo, e finalmente se chegou aos princípios, né, do concurso, as orientações primárias, né, para a prova, e fechamos o organograma sem alteração desde a última apresentação que foi feita ao plenário, e o texto da deliberação plenária número 21, né, que, vamos dizer, detalha, né, é um texto relativamente curto, 2,5 páginas, né, que detalha esse cronograma. Da última abordagem que nós fizemos para hoje, houve pequenas alterações, muito pequenas alterações, no quadro de pessoal, né, que resultou num conjunto de 71 funcionários, não é isso? Coraza, cadê o Coraza? Não é isso? 71? 78, né? 78 funcionários, né? Então, houve ligeiro ajuste desde a última apresentação ao plenário, particularmente nas assessorias das comissões, né? Nas assessorias das comissões. Passaria, então, o Conselho a ter um assessor por comissão e mais, que passaria a ser chamado agora de analista, né, pela nova organização, e mais um assistente, né, dando uma melhor condição de trabalho, né, para as comissões. Então, passaríamos a ter 8 analistas e mais 8 assistentes e mais um assessor-chefe, né, uma espécie de secretário-geral das assessorias das comissões para organizar, dirigir e representar, e que cuidaria, inclusive, da própria reunião do plenário, né? Então, por esse motivo, salve Daniel, por esse motivo, então, que nós propomos essa discussão e aprovação com agilidade possível, né? Não há alteração no organograma e há brevíssimas alterações no quadro de pessoal. Bom, isso
posto. Cadê o colega Anderson? Então, isso posto, eu passo a palavra, então, para o colega Anderson, que, junto com o colega Roberto, poderão fazer a apresentação e depois entra em discussão. Anderson, por favor. Bem, colegas, bom dia, presidente, funcionários da casa. Estamos tratando aqui da deliberação plenária, que vai, então, tem o objetivo de aprovar o quadro de pessoal do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e dar outras providências. Mais adiante, após a leitura aqui, a gente vai fazer uma exposição bem rápida de alguns slides sobre o organograma e sobre o quadro funcional da qual trata essa deliberação aqui, e que será usado no CalBR e com base também para o concurso público, como colocou o presidente. Bem, então, a partir dos considerandos da deliberação plenária, considerando que a deliberação plenária número 1, de 15 de dezembro de 2011, o plenário CalBR aprovou a criação do quadro provisório de pessoal do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, cujo objetivo era atender às necessidades imediatas de pessoal para o processo de implantação dos novos conselhos de arquitetura e urbanismo, considerando que a existência do quadro provisório de pessoal do CalBR, desde a sua criação, tinha existência limitada ao tempo necessário e aprovação da implementação de um quadro definitivo de pessoal capaz de atender todas as demandas de pessoal do CalBR, considerando os resultados dos trabalhos da consultoria especializada contratada para a criação da estrutura organizacional e do quadro pessoal do CalBR, do contrato de prestação de serviços, número 3/2013, delibera: 1. Aprovar na forma dos anexos 1 e 2 dessa deliberação plenária o quadro de pessoal do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, compreendendo os empregados efetivos e os empregos de livre provimento e demissão dos respectivos quantitativos. As remunerações de ingresso dos empregados efetivos e as remunerações dos empregados de livre provimento e demissão. Os requisitos de escolaridade e formação para ocupação dos empregos efetivos e dos empregos de livre provimento e demissão. O provimento dos empregos do quadro de pessoal do CalBR atenderá ao seguinte: 2.1. Os empregos efetivos serão promovidos com a admissão dos aprovados em concurso público, de provas ou de provas e títulos, a serem promovidos pelo CalBR, diretamente ou mediante a contratação de prestador de serviços especializados. 2.2. Os empregos de livre provimento e demissão serão promovidos com admissão dentre os profissionais com formação e experiências compatíveis com as atribuições e requisitos dos empregos, por ato de livre escolha do presidente do CalBR, ficando dispensado o concurso público. 3. Os contratos de trabalhos admitidos para o exercício de empregos efetivos e de empregos de livre provimento e demissão serão regidos pela consolidação da lei de trabalho. 4. O presidente do CalBR baixará ato próprio dispondo sobre as seguintes matérias. 4.1. As atribuições dos ocupantes dos empregos efetivos e dos empregos de livre provimento e demissão. 4.2. Os requisitos para a ocupação dos empregos efetivos e dos empregos de livre provimento e demissão, além daqueles que tratam o item 1.3 dessa deliberação plenária, incluindo experiências anteriores, tempos de formação e especialização diferenciadas. 4.3. Benefícios e vantagens remuneratórias, respeitados os limites de gastos com pessoal e as demais diretrizes estabelecidas pelo plenário do CalBR. 5. Fica o presidente do CalBR autorizado a praticar os atos necessários a promover concurso público diretamente ou mediante a contratação de prestador de serviços especializados necessários ao provimento das vagas de empregos efetivos do quadro de pessoal aprovado por essa deliberação plenária, respeitadas em qualquer caso as normas legais aplicáveis, especialmente a Lei 866, de 21 de junho de 93.
5.1. Os concursos públicos de que tratam esse item poderão ser feitos em conjunto com os Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e Distrito Federal, CAU-UF. 6. A implantação do quadro de pessoal aprovado por essa deliberação plenária deverá ocorrer no máximo em 180 dias, a contar da publicação do resultado final do primeiro concurso público para provimento de empregos efetivos, respeitada a disposição dos subitens seguintes. 6.1. Quanto aos empregos efetivos, a implantação do quadro de pessoal deverá atender o seguinte: a cada período mínimo de 30 dias e máximo de 60 dias, deverá haver a substituição de pelo menos um terço dos ocupantes dos empregados temporários do quadro provisório de pessoal, de que trata a deliberação plenária 01 de 2011, pelos aprovados em concurso público para ingresso dos empregos efetivos de que trata o quadro de pessoal aprovado por essa deliberação plenária. A continuidade dos contratos de trabalho dos atuais ocupantes de empregos temporários a serem substituídos por candidatos aprovados em concurso público para ocupação de emprego efetivo poderá ser estendida, mediante autorização do presidente do CAU-BR, por até 60 dias após a demissão dos candidatos aprovados, após a admissão dos candidatos aprovados, desde que a continuidade do contrato daquele, a critério do gerente ou assessor-chefe a que esteja subordinado, seja relevante para o treinamento do pessoal admitido. Quanto aos empregos de livre provimento e demissão, as substituições de pessoal, se for o caso, e o enquadramento das novas situações previstas no quadro de pessoal aprovado por essa deliberação plenária, deverão ocorrer no período compreendido entre o 91º e o 180º dias, a contar da publicação referida do item 6 dessa deliberação plenária. A continuidade dos contratos de trabalho de que tratam subitem 6.12 dessa deliberação plenária somente será permitida se a soma dos custos das remunerações de pessoal com projeção para integralidade do exercício corrente não ultrapassar os limites de gasto de pessoal estabelecido pelo plenário do CAU-BR. Item 7. O item 4.1 da deliberação plenária número 10, de 5 de julho de 2012, passa a vigorar com a seguinte redação, aspas, 4.1. O valor do subsídio do ouvidor geral será equivalente à remuneração devida aos empregos de livre provimento e demissão de assessor-chefe prevista no quadro pessoal do CAU-BR, empregados de livre provimento e demissão. Item 8. Fica assegurado, até 31 de dezembro de 2014, ou até que se extinga o contrato de trabalho ou mandato, prevalecendo o que ocorrer primeiro, o direito à percepção da remuneração ou o subsídio que estiver recebendo, na data dessa deliberação plenária, os atuais ocupantes dos empregos de livre provimento e demissão e atual ouvidor geral que continuarem no exercício do mesmo emprego ou mandato, depois de implementado o quadro pessoal na forma do item 6.2 dessa deliberação plenária. Item 9, essa deliberação plenária entra em vigor nesta data. Brasília, 6 de setembro de 2013, Haroldo Pinheiro Vilar de Queiroz, presidente do CAU-BR. Esse, então, senhores, este é o texto da deliberação plenária que procura dar condições da implementação do novo quadro de pessoal do CAU-BR e também autorizar ao presidente a elaborar as atividades necessárias, a cumprir com as atividades necessárias para o concurso público do CAU-BR. E, como os senhores sabem também, vários dos conselhos estaduais aderiram também à mesma proposta de concurso elaborado pelo CAU-BR, o que será, então, aplicado às provas nesses estados, de acordo com o organograma e o quadro de pessoal passado por esses estados a essa gestão. Passa, por favor, Zé Mauro, os quadros, só para relembrar aqui a apresentação do cronograma do CAU-BR. Esse é o cronograma que já foi apresentado com...
Anderson. Todos os cargos e... Anderson, são, está no Dropbox, Anderson? Porque ninguém enxerga daqui, ninguém consegue visualizar nada. Vou verificar aqui, Luiz Afonso. Tem como colocar para botar acesso aí, Zé Mauro? Eu peço que, que a assessoria, por favor, pra, se não está ainda no Dropbox, para colocar, para incluir no Dropbox, né? Na síntese, enquanto se preparam aí, na síntese, nós passaríamos a ter 78 funcionários, sendo 16 de livre provimento e demissão, 38 analistas concursados e 24 assistentes concursados também. A distribuição por setor está resumido, né, no organograma preparado pelo CAU Brasil e pela Simnetics Tantum Group, né, que também deve estar sendo colocado nos arquivos dos computadores dos colegas. Vamos lá, Anderson. Os senhores já estão aí de posse dos arquivos, tá, Zé Mauro, no Dropbox? Está difícil para enxergar mesmo. Essa é uma tabela, senhores, quando tiverem condição aí de observar com mais precisão. Mas, o Anderson, no anexo 1 da resolução, né, acho que tem num tamanho maior ali que dá para... Dá para os colegas verem melhor. Uhum. Hein, Zé Mauro? Enquanto procura colocar no Dropbox, coloca o anexo 1. Se tiver aí, Zé Mauro, já na tela, na sequência. Isso aí, é o anexo 1. Esse é mais fácil de ler, e enquanto coloca o outro colorido. Tenta diminuir um pouquinho o zoom, Zé Mauro, para ver se consegue pegar... E a gente dá o detalhe aonde for, de fato. Aí não dá para ler. Bom, esse anexo 1 é o quadro de pessoal do CAU-BR, que trata dos empregos de livre provimento e demissão, do qual trata a resolução, né? A deliberação plenária. E tem o anexo 2 com os empregos efetivos. Exato. E da mesma forma, o anexo 2 a essa deliberação plenária... Passa, Zé Mauro, só para mostrar aqui... Onde tem, então, a lista dos cargos e os quantitativos, junto com o nível de escolaridade exigido e os salários, a remuneração individual destes funcionários. Tenta voltar no anexo 1, por favor, Zé Mauro. Isso. Bom, sobre os cargos, então, de livre provimento do CAU-BR, são os cargos de assessor de imprensa, assessor-chefe de planejamento e gestão estratégica, assessor-chefe de relações institucionais e comunicação, assessor-chefe de assessoria jurídica, assessor especial da presidência, chefe da controladoria, chefe de gabinete da presidência, coordenador GEL, assessor-chefe de órgãos colegiados, coordenador técnico, coordenador de TI, gerente administrativo, gerente financeiro, gerente geral e gerente técnico. Todos esses cargos têm um quantitativo de um cargo, de uma vaga para cada cargo desse, dos empregos, então, de livre provimento e demissão. Todos esses cargos exigem a escolaridade de nível superior, né, nas mais diversas áreas do conhecimento, de acordo com a necessidade de cada cargo. No quadro de pessoal dos empregos efetivos, do que consta o anexo 2,
Esses são os efetivos que irão, são os cargos que irão a concurso público, são em maior número. Como já dissemos anteriormente, os cargos de livre provimento são aqueles cargos que tratam da gerência ou assessoria da administração. Né? Os cargos operacionais da administração, todos eles vão a concurso público. São eles: assistente de compras, contratos, convênios e licitações, a quantidade de 2, assistente de documentação e protocolo, assistente de eventos e passagens, assistente de gestão de pessoas, assistente de ouvidoria, assistente de patrimônio, assistente de serviços gerais, assistente técnico jurídico, assistente de técnico de órgãos colegiados, assistente de informática, assistente técnico, assistente de tesouraria, assistente técnico contábil, assistente de contas a pagar e receber, assistente de orçamento, advogado, analista de compras, contratos, convênios e licitações, analista de controladoria, analista de documentação e protocolo, analista de eventos e passagens, analista de gestão de pessoas, analista de infraestrutura de tecnologia da informação, analista de comunicação, analista de orçamento, analista de ouvidoria, analista de planejamento e gestão da estratégia, analista de processos, analista técnico, analista de relações institucionais, analista de relações legislativas, analista de sistema, analista de geotecnologia, analista técnico de órgãos colegiados, com ênfase em ensino, formação e relações internacionais, analista técnico de órgãos colegiados, com ênfase em prática profissional, analista técnico de órgãos colegiados, ênfase em planejamento e administração, contador, secretária executiva e tesoureiro. É importante lembrar que os cargos eles estão separados na sua nomenclatura, basicamente, em gerência, assistente e analistas, o que classifica o nível da escolaridade necessária para o cumprimento desses cargos. Né? Os assistentes são nível médio, né? E os outros são cargos de nível superior. Não sei se deu para perceber os quantitativos, mas eu gostaria de chamar a atenção para os analistas técnicos de órgãos colegiados, que é o que hoje nós temos os nossos assessores das comissões. Nós entendemos, junto com a empresa contratada, de que seria importante juntarmos em 3 grupos de analistas esses cargos, onde nós conseguiríamos, então, ter 2 vagas para analista técnico com ênfase em informações e relações internacionais, 4 para ênfase da prática profissional e 2 para ênfase em planejamento e administração. Obviamente que a própria denominação da ênfase distribui esses cargos nas comissões que estão referenciadas com essa necessidade. Com isso, a gente teria uma mobilidade de, entre os 4, poder circular entre as comissões, por exemplo, que tratam da questão da prática profissional, né? E você não ter um cargo fixo de assessor para aquela comissão, né? E que poderia engessar, vamos dizer assim, a administração do CAU na necessidade, às vezes, de circular com esse analista, com esse assessor da comissão, né? Hoje, assessor da comissão. Caso contrário, nós poderíamos estar incorrendo, né, no erro administrativo de desvio de função, né? Então, isso foi para proteger, inclusive, a administração do CAU-BR dessa necessidade. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa importante para destacar, presidente. Bom, é isso, senhor presidente. Anderson. Só um minutinho, Luiz Afonso. Um minutinho só, por favor. Colega Roberto Furtado, tem algo a acrescentar à Comissão de Planejamento e Finanças? Não, presidente. Presidente, não.
Nesse momento, não. Alô? Sim, presidente, nesse momento, não. O relato do conselheiro Anderson já é bastante esclarecedor, não há nada a acrescentar nesse momento. Bom, então, em discussão, o colega Luiz Afonso já está inscrito. Por favor, na sequência, o colega Napoleão. Anderson, eu só queria saber qual é a diferença aqui no contador, nível superior em contabilidade, em termos de salário, dos outros níveis superiores. Por que existe essa diferença? É, Anderson? Qual é a diferença que existe nível superior em contabilidade para nível superior em qualquer outra área, em arquitetura e urbanismo? E o nível superior em contabilidade, o salário aí está maior do que os outros. Queria saber por quê. Deixa eu tentar enxergar aqui agora, que a conselheira Ana Karina acabou de pegar meu documento aqui. Qual é o quadro, conselheiro? Terceiro, de baixo para cima. Contador, o cargo contador, conselheiro? Conselheiro Luiz Afonso, é o cargo contador. A sua pergunta a respeito com relação ao salário do cargo contador, com referência... aos outros cargos de nível superior, porque existe uma diferença aí. Isso. Existe sim, porque todo o quadro de pessoal, toda a tabela de planos e cargos e salários elaborada para este concurso público foi feito a partir da pesquisa da empresa contratada, né, que os senhores tomaram conhecimento da metodologia, onde houve uma pesquisa nacional dos órgãos com cargos semelhantes do quadro da Administração Pública Federal, e, a partir dessa metodologia, se estabeleceu os valores que o mercado paga a partir disso. Então, provavelmente, alguns cargos são mais valorizados do que outros no mercado. A pesquisa foi feita para dar uma base da nossa contratação para que a gente tenha sucesso na elaboração do concurso. Né? É bom lembrar que esse, Luiz Afonso... É muito estranho, né? Luiz Afonso, Luiz Afonso, para não ficar muito estranho, bom lembrar que esse indivíduo, né, ele é o corresponsável pela prestação de contas do CAU Brasil diante do Tribunal de Contas e tudo. Então, é um cargo de elevada responsabilidade. Só para o senhor se lembrar, presidente, todos nós aqui, quando aprovamos as contas, nós somos também corresponsáveis, que nós somos solidários. Mas nós somos conselheiros, estou me referindo aos funcionários, que são assalariados. Eu acho muito diferente essa discrepância, porque eu vi em outros órgãos e eu não consigo entender isso. Tem alguma proposta, Luiz Afonso? Proposta é que, se todos os níveis superiores têm um salário iguais, só esse se destaca. Mas você tá fazendo a sua proposta de reduzir, então? Exatamente. Mas, eu não sei se tem alguém aqui da empresa que fez a pesquisa de mercado aí que possa informar aqui ao Conselho, para que não fiquemos no risco, Luiz Afonso. Veja só, podemos acolher, obviamente, né, pôr em discussão e acolher a sua sugestão de redução salarial. Agora, corremos o risco, em Brasília, de não ter um técnico na qualidade almejada para tratar das contas do CAU Brasil, pela qual, como você bem frisou, todos nós somos corresponsáveis. Então, é fundamental que tenhamos, em todos os cargos do CAU Brasil, profissionais com a qualidade. Agora, algumas profissões têm um salário um pouco mais elevado do que outros, né? E aí nós temos que confiar um pouco também na empresa especializada que nós contratamos e os nossos próprios gerentes, né, que acompanharam, formaram o grupo técnico que acompanhou a empresa nessa discussão. Mas, de toda maneira, Luiz Afonso, se você tiver uma proposta e tudo, nós colocaremos em discussão, naturalmente, né? Eu tenho alguma confiança, né? A minha proposta é que, já que todos os cargos são nível superior,
seria o mesmo tipo, é o mesmo salário, tá ali, nível superior em qualquer área, 6.205, nível superior arquitetura e urbanismo. Mas não, tem variações, Luiz Afonso, para mais e para menos. Sabe? Tem variações entre 5.000, 6.000, de acordo com o que é praticado no mercado. Pode observar ali na sequência que nessas funções de nível superior, várias delas se iniciam com 5.000 e quebrados. Há um plano de cargo, um plano de carreira, né? Conselheiro Luiz Afonso, talvez uma informação pode esclarecer um pouco melhor e lhe dar a segurança necessária. Dentro do procedimento da pesquisa e da metodologia utilizada para a elaboração da tabela de cargos, os cargos eles foram inicialmente estabelecidos uma pontuação para cada tipo de cargo de acordo com a sua aplicação, a necessidade da sua sua aplicação para o serviço da qual seria contratado. A partir disso, essa metodologia distribuiu esses cargos em grades, onde se juntariam no mesmo grade cargos com pontuações semelhantes, a partir de uma escala. Isso é uma metodologia consagrada na elaboração de cargos, de plano de cargo e salário. A partir da formatação em grade, se construiu os chamados steps, que são a alocação do valor do cargo com percentual para baixo e percentual para cima, onde teria uma tabela de progressão. Então, os valores encontrados e distribuídos nessa proposta são valores coletados por pesquisa de mercado, mas também com trabalho científico, né, de tratamento desses dados. Então, a depender da pontuação que cada cargo recebe, da sua importância na estrutura de cada organização, ele tem valores diferenciados a partir disso. E não é só o nível de escolaridade que se estabelece o padrão dos cargos. Por exemplo, a gente almeja que alguns desses cargos sejam ocupados por arquitetos aqui na nossa estrutura. Né? Mas que, não necessariamente, até do ponto de vista legal, só os arquitetos possam exercer efetivamente esses cargos. Por isso é que nós estamos estabelecendo as ênfases em formação nisso, naquilo outro. Né? Por exemplo, na comissão de finanças e na comissão de organização, não necessariamente precisam ser arquitetos que serão os assessores dessas duas comissões. Né? Já nas outras comissões, a gente entendeu que seria muito bom que fossem os arquitetos por ter uma compreensão melhor da profissão. E, a partir daí, a gente foi dando, será dada ênfase nas provas que serão aplicadas para cada cargo desse. Né? Isso a gente, na tabela inicialmente, esses cargos, por exemplo, estavam com valores abaixo de outros cargos de nível superior. Né? E a gente resolveu, até porque nós temos a decisão, né, de que o arquiteto tem que ganhar o mínimo profissional, a gente equiparar os outros cargos do qual os arquitetos tiveram, nos outros cargos, salários maiores. Então, é uma tabela que há um trabalho científico, né, no trato das informações da pesquisa de mercado. Bom, sintetizando aqui, Luiz Afonso, nós temos 4 salários de largada. Por favor, Luiz Afonso, você me permite? É porque o Anderson ele fez uma explanação mais ampla, informando, inclusive, sobre outras áreas. Mas, Luiz Afonso, peço sua atenção um minutinho. Há 4 salários de largada para as profissões. Você sabe que não são que todas as profissões elas não partem do mesmo salário. Existem profissões que, num determinado momento, são mais valorizadas, outras menos, né? Embora todas sejam importantes. Então, nós temos 4 salários de largada para nível superior. O mais baixo é R$ 4.575,85, depois R$ 5.318,50, depois R$ 6.205,17 e depois R$ 7.286,61. Cada um desses parte dessa pontuação, desse trabalho de pesquisa de mercado que a empresa contratada nos apresentou e nos convenceu. Agora, podemos, eu peço ao Coraza, por favor, gerente-geral, pode, por favor, ver se fazer um contato com a empresa e solicitar que venha alguém aqui
para ter uma reunião com o colega Luiz Afonso e, se necessário, com o plenário, para esclarecer, para que não fique dúvida sobre a qualidade do trabalho que foi realizado. Pela ordem, o colega Napoleão. Presidente, só um instante. Aqui você, nós não tivemos condições de ver isso. Não estava no Dropbox. Veio entrar agora. Como é que você vai analisar um negócio desse? Luiz Afonso, conselheiro, veja só. O conselho é que manda. Se o conselho entender que não há... Um minutinho, por favor, Daniel. Está inscrito já. Luiz Afonso, se o conselho entender que não há condições de aprovar essa resolução, nós suspendemos. Só... me atrevi a colocar com esse pedido de urgência, primeiro, porque é um assunto que já veio ao plenário várias vezes. O que variou nisso daí não foram os salários, o que variou foi a quantidade de funcionários por setor. Não é a primeira vez que isso vem a plenário. E, segundo, porque nós temos um prazo legal para realizar o concurso público e substituir os funcionários contratados em regime de emergência, no ano passado, por funcionários, como determina a lei, pela CLT. Então, é fundamental que fique, vamos dizer, frisado isso. Não é a primeira vez que isso vem a plenário, não houve alteração profunda, e a alteração fundamental que houve foi na quantidade de funcionários por setor. Nem, vamos dizer, os títulos profissionais foram substituídos, nem os salários, né? Então, mas, de qualquer maneira, é fundamental que todos os conselheiros fiquem informados. Se sendo necessário, a gente traz aqui a empresa. E se os colegas entenderem que não estão suficientemente informados, adiaremos para a plenária de outubro. Quem manda é o plenário. Agora, enfatizo isso, não é a primeira vez que isso vem a plenário. Aqui está vindo apenas para aprovação da resolução que nos autoriza a pôr o concurso na rua. Né? Colega Napoleão. Bom, eu creio que a discussão pode se desenvolver, né? Nós temos a plenária aqui pela frente, então, nós temos a plenária para discutir esse assunto. Eu acredito que, com um certo esforço, né, é evidente que, se tivesse um Dropbox, seria uma comunicação mais eficiente, mas eu creio que, com um certo esforço, a gente pode chegar à discussão desse assunto e a esclarecimentos necessários, né, para fazer avançar. Eu creio que as respostas todas vão se desenvolvendo ao longo do debate, na medida que a informação vem chegando, né? Eu entendo que o critério de pesquisa em mercado corresponde a determinar exatamente uma média de oferta e procura de empregos nesse nível, né, dentro do território em que se faz o concurso. Né? Então, esse é um critério que tem uma metodologia, mas esse critério revela o quê? Revela que as pessoas que se propõem a ocupar esses cargos, elas têm uma expectativa salarial que corresponde às responsabilidades, não é isso? Bom, então, eu, partindo desse princípio, da questão da responsabilidade em relação ao cargo, aí eu faço uma interpretação sobre essa questão colocada pelo conselheiro Luiz Afonso. A minha interpretação é a seguinte. Bom, esse cargo que tem essa responsabilidade pelas contas, de corresponsabilidade, inclusive no mesmo nível, né, em que estão os conselheiros desse colegiado e também os cargos de livre provimento, de responsabilidade administrativa, é um cargo que me parece de dedicação exclusiva. A pessoa que assumir essa responsabilidade, que assina a prestação de contas, que é submetida ao Tribunal de Contas da União, ela, a vida toda, terá... Nós temos o nosso prazo de mandato, não é? Nós temos um prazo máximo de 6 anos consecutivos, né? Mas essa pessoa que vai assumir essa responsabilidade, ela vai ter uma responsabilidade de dedicação exclusiva e vai estar todo o tempo, em toda a sua carreira profissional neste conselho, sobre esta circunstância de responsabilidade, de corresponsabilidade. Então, eu creio que, por isso, esse salário é diferenciado, porque realmente me parece assim seja o motivo dessa diferenciação evidente, né? Bom, em relação aos arquitetos, colegas arquitetos, foi uma preocupação do conselho diretor, não é?
que eles ficassem no nível salarial equivalente ao dos demais advogados, enfim, os outros profissionais liberais que seriam contratados. Então, foi assim, então houve uma subidinha, assim, digamos, né, de grau, né, além um pouco da pesquisa estabelecida, por um critério de que o conselho é um conselho de arquitetos, então isso foi uma coisa que já foi, aliás, ouvido, inclusive, os outros conselheiros. Né? Isso não foi uma opinião só de quatro conselheiros do conselho diretor, de cinco, mas ouvindo, inclusive, todo o colegiado em conversas e nesses encaminhamentos todos. Então, esse foi um critério a mais, digamos assim. Né? Agora, eu queria só que esclarecesse o colega Anderson, o colega conselheiro Anderson, esclarecesse uma dúvida que me surgiu aqui nessa grade. Existe aí um cargo de livre provimento que é de assessor de imprensa. Existe um outro cargo que é assessor de comunicação. Então, eu pediria que ele explicasse a diferença de um cargo para o outro, se realmente é pertinente que aconteçam os dois cargos de livre provimento. Isso no sentido de dirimir qualquer dúvida em discussões que, posteriormente, acho que até deverão acontecer. Perfeitamente, conselheiro. Assessor de comunicação é o que vai tratar da comunicação do conselho. O assessor de imprensa é o cargo que trata do trato com os repórteres, com os veículos de comunicação, que têm trabalhos completamente diferentes. Um trata das entrevistas, assessora a casa no trato com relação aos veículos de comunicação. O outro trata de como o conselho vai se comunicar, né, através das campanhas publicitárias, através das campanhas efetivamente que nós precisarmos colocar na rua para conversar com a sociedade e com os arquitetos brasileiros. Então, exemplificando, se um membro do conselho for dar uma entrevista para uma rede de comunicação, irá o assessor de imprensa com ele. Né? Ao definirmos que campanha publicitária terá a carteirinha, como teve no passado, o assessor de comunicação é que efetivamente fará o trato desta matéria. Pela ordem, o colega Paulo Armindo. Bom, eu acho que a solução da questão foi colocada por Napoleão. Eu acho que deveria, como faz a universidade, estabelecer regimes diferenciados, qualquer que fosse os assessores. Regime de dedicação exclusiva. Acho, inclusive, fundamental, porque um contador não pode ser, ao mesmo tempo, contador desse conselho e contador de uma firma prestadora de serviço. Eu acho que a questão se resolve assim. Como outros assessores que, porventura, têm uma carga muito pesada de trabalho, poderão também gozar desse regime. A outra questão é o seguinte, pelo que eu entendi, os antigos assessores de comissão passaram a se designar de analistas. E foram previstos apenas quatro auxiliares, não sei bem como se chama. Eu pergunto o seguinte, as comissões que não são permanentes terão assessores ou terão analistas? Essa é uma questão que eu gostaria que ficasse esclarecida. Perfeitamente, conselheiro Paulo Armindo. Há talvez aí um equívoco na leitura que o senhor fez. Na realidade, são oito analistas técnicos, né? É que nós separamos em três grupos de acordo com a ênfase do seu conhecimento para tratar com as comissões. Nós temos quatro analistas técnicos que vão ter ênfase em conhecimento da prática profissional, que vão tratar, vão fazer o assessoramento que hoje é feito daquelas comissões que lida com a prática profissional, né? Política profissional, prática profissional. Temos dois assessores que vão ser selecionados com ênfase em ensino, formação e relações internacionais. Então, esses dois assessores, eles ocuparão a comissão de ensino e a comissão de relações internacionais. Qual é a vantagem disso? É que a gente vai poder fazer um rodízio entre eles, na falta de um, na necessidade do outro, enfim, para que a gente consiga fazer isso. E terão dois assessores, que são dois analistas que o concurso está pedindo, com ênfase em planejamento e administração, né? E serão os dois assessores que atenderá, respectivamente, a comissão de finanças e a comissão de administração, que terão ênfase nessa carga do conhecimento, nesse campo do conhecimento. Obrigado. Colega Daniel e depois o colega Gilmar. Bom dia, presidente, bom dia, colegas.
Eu acho que essa questão, ela se resume primeiro em saber se o contabilista ele tem piso salarial em lei. Que isso pode ser até a explicação, ou se a média de mercado ela é por aí na pesquisa feita pela empresa. É, agora, a questão do valor do salário do arquiteto, ele está superior ao piso atual porque já está sendo pensado no ano que vem, ou porque se fez uma média mesmo, só tomando como base o piso atual? Certo, é isso. Certo. Obrigado. Colega Daniel, começando pela segunda, com relação ao salário do arquiteto, ele está superior ao piso. Está superior ao piso. Ele era para ser um pouquinho mais baixo do que R$ 6.000. Como o conselheiro Napoleão colocou, nós decidimos em equiparar ao salário dos outros profissionais de nível superior da casa, por ser arquiteto. Com relação à primeira, a respeito do piso do contador, eu não sei te responder se eles têm piso salarial, mas me parece que está de acordo com isso. Me parece que está de acordo com isso. É um dos salários dos técnicos maiores hoje que nós temos na casa. E é importante que se diga, novamente, nenhum cargo que aí está foi estabelecido salário por uma simples pesquisa de mercado. Cada cargo que aí está recebeu uma pontuação por metodologia consagrada na elaboração de planos de cargos e salários, a partir dessa pontuação que se estabeleceu, se ajustou efetivamente esse salário. Então, houve esse tratamento científico para cada cargo que aí está. Os valores são para esse ano. Haverá ajuste. Haverá ajuste para o ano que vem. Pela ordem, os colegas Gilmar, depois Geraldine. Pessoal do som, pode verificar ali que não foram testados. É só uma questão de esclarecimento na questão dos cargos de livre provimento. Há incidência de leis sociais sobre esses valores ou não? Sim. As leis sociais, elas são incididas, FGTS, enfim, férias, 13º, tudo isso os cargos de livre provimento recebem. O que os cargos de livre provimento não recebem é a multa de 40% quando é feita a sua demissão. Por quê? Porque o cargo de livre provimento entra sabendo que vai sair a qualquer momento, assim como os cargos de contratação temporária, que também entram sabendo qual é o fim do seu contrato, portanto, não tem a multa de 40% na sua rescisão. Isso é regido pela CLT. E mais um esclarecimento, e o critério dos valores também foi feito nesse que você comentou, de mercado. Exatamente, também com a mesma pontuação necessária para o conhecimento técnico necessário para o desempenho da sua função e também com a pesquisa de mercado a respeito desses cargos. Todos os cargos foram feitos isso. Eu lhe pergunto isso porque, quando foi feito pela primeira vez, não existiam leis sociais. Existia leis sociais sobre esses cargos também? Sempre existiu. Sempre existiu? Sempre existiu. Tá ok. Obrigado. E é interessante, Gilmar, acrescentar que o plenário colocou para a administração do Cal Brasil uma meta de até 55% da sua receita. Da receita para despesa com pessoal, embora os conselhos não estejam subordinados a essa norma legal. E, por essa, pelo que nós conseguimos aqui, nós estamos com a folga de um pouco mais de 5% ainda, estamos com 49,% aqui do previsto. Colega Geraldine. Bom dia. Uma sugestão e também um esclarecimento. Nós temos ali o cargo de analista em geotecnologia. A formação dos profissionais nessa área, ela não é, na verdade, em informática. Os cursos são de análise de sistemas ou de tecnologia da informação. Então, eu pergunto se não seria o caso de fazer já esse ajuste, para não deixar amplo.
porque são, as possibilidades de formação nesse campo são estas, análise de sistemas ou tecnologia da informação. E também tem nesse mesmo... Desculpa, Geraldino, é coordenador do GEL que você está se referindo? Não, é aquele que está ali na tela, análise, analista de geotecnologia, esse é exatamente. É porque tem o coordenador de GEL que tem exatamente o que você está dizendo, né? Nível superior em ciência da computação, tecnologia da informação, analista de sistema. Isso. Ou áreas afins. Exato, é para esse cargo que nós temos o cursor ali ao lado. E ali também tem engenharia. Como nós sabemos que engenharia são mais de 300, talvez fosse o caso de direcionar para alguma que possa eventualmente atender essa demanda, né? Para não corrermos aí um risco de alguma eventual impugnação do edital se surgir um engenheiro agrônomo interessado em fazer, ou alguma outra dessas modalidades, vamos assim chamar, nesse campo. E uma segunda questão diz respeito ao analista em planejamento e gestão da estratégia, que nós estamos exigindo nível superior em administração ou economia. Eu queria também colocar para análise uma eventual sugestão de também incluir a ênfase em administração pública. Qual cargo? Desculpa, Geraldinho. Analista em planejamento e gestão da estratégia. Aquele lá que está com o cursor ao lado esquerdo. Faltou a numeração. Está ali, nível aqui superior facilitar. Em administração ou economia. Eu queria sugerir que também se inclua a ênfase em administração pública. Uhum. Porque a administração, em geral, a formação dos profissionais, ela direciona para a administração privada, né, de empresas. E nós estamos tratando aqui, que nos interessa, é o profissional que tem uma capacitação adequada em administração pública. Uhum. Tá. São essas duas questões, Anderson. Sim, eu até acho interessante. Nós vamos conversar com a empresa contratada, que é o IADES, o instituto que está elaborando o concurso público, porque, às vezes, você faz exigência do nível de formação, mas, às vezes, você pode entrar simplesmente na exigência das provas, para que não haja conflito entre o nível de formação e o que você efetivamente está precisando fazer. Então, está anotada as considerações, conselheiro Geraldinho. Nós vamos conversar com ele a respeito disso, sim. Mais uma questão, desculpa, presidente, ainda na linha, já que haverá uma conversa com a empresa, a consultora, nós temos observado muitos problemas ocorrendo em editais de concurso por conta da utilização do nível superior. Uhum. Quando os profissionais com graduação tecnológica se inscrevem nesses concursos. Então, hoje, existem, nos níveis de formação superior, vamos dizer assim, um superior pleno, que todos nós conhecemos, as graduações, né? Existe a graduação tecnológica, existe a formação sequencial, que também é superior, mas são cursos de curta duração. Tá? É algo, a formação sequencial está prevista na lei de diretrizes e bases, mas é uma formação intermediária entre o técnico e o tecnológico. E o tecnológico está entre a formação sequencial e o superior, em tempo de curso. Então, acho que seria importante fazer esse alerta para constar no edital que nós também podemos admitir profissionais com graduação tecnológica. Porque muitas dessas áreas, como, por exemplo, a tecnologia da informação e análise de sistemas, é muito comum hoje as instituições de ensino, principalmente as públicas federais, oferecerem cursos de graduação tecnológica, que é um curso que tem uma duração menor, previsto no catálogo do MEC, enfim. Então, são todo amparado pela legislação. Mas, se a gente tratar apenas como nível superior, nós podemos ter problemas durante o processo de contratação por algum interessado com formação superior, porém, formação sequencial ou graduação tecnológica. Está anotado, vamos trabalhar essa informação também junto com uma empresa, mas me parece que tem, dentre a formação que nós necessitamos, vai ficar claro que será com a formação de nível superior plena. Mas nós vamos anotar para poder dar uma checagem nisso também, conselheiro. Colega Karine. Bom dia, presidente, conselheiros.
A minha manifestação, é, tendo em vista já colocado pelos colegas conselheiros, alguns, eu realmente não conhecia, a resolução está vindo nesse caráter de urgência e eu precisei de um tempinho para dar uma lida, tendo em vista que eu me atrasei um pouco aqui na, no início dos trabalhos. E aí eu queria fazer uma sugestão na redação dessa resolução, já que a gente está propondo um quadro com a remuneração dos profissionais, e aí lá no quadro de livre provimento citam, inclusive, os diversos cargos, inclusive na lista de ouvidoria. Eu sugiro que, no corpo da resolução, a gente não faça, como a gente já tratou em outros documentos, correções em artigos de outros documentos em vigor. Uhum. Se a ideia é permanecer com a deliberação lá número 10 em vigor, a gente pode simplesmente, nessa resolução, citar, fazer uma referência à retirada ou à revogação daquele artigo especificamente e colocar a remuneração da ouvidoria lá na lista junto com todos os outros, para não fazer uma referência. Aí eu fui até a deliberação número 10, que está aí no item 7, e aí vi que na deliberação número 10, no inciso, no artigo 4.1... 4.2, né? Aí já faz uma referência a uma outra, e aí, quando eu fui na outra, eu não encontrei o que faria referência e explicaria de uma forma mais clara. Então, assim, corrigiria e faria e teria o mesmo efeito se o 4.1, nesse momento que está sendo feita a referência no item 7, ele simplesmente fosse, nessa resolução, eliminado e tratar a ouvidoria lá no quadro, junto com todos os outros cargos. Ficaria mais fácil para compreensão e trataria de uma forma... Só tem uma diferença. O ouvidor... Ele tem uma resolução específica que trata dele. Ele não é nem cargo de livre provimento, nem concursado, né? Ele é um cargo que tem uma função que tem mandato, né? Não pode ser demitido, né? Ele cumpre o mandato, não pode ser demitido, a não ser pelo próprio plenário, né? Ele tem que ter independência no trabalho dele. Então, ele tem uma resolução específica. Ele não é nem livre provimento, nem concursado. A minha sugestão foi só para facilitar, se o entendimento é de que, pelo fato dele ele ter um mandato e a remuneração dele ser feita acompanhando um outro critério, se nesse documento a gente não poderia tratar fazendo uma referência, já que se trata de remuneração, e esse documento é isso, é remuneração de todo o conselho, e não poderia fazer isso sem ter um problema, de compreensão. É só em função disso, porque eu achei complicada a forma como está, que aí eu me remeti à deliberação plenária número 10 e lá, mais uma vez, remeti a uma deliberação, uma resolução número 1, e aí a letra E, que estava citada lá, ficou difícil de localizar, pelo menos no site. Conselheira, o presidente colocou já aqui basicamente isso. O caráter desse cargo... A gente não consegue classificá-lo como um cargo simples de livre provimento e, muito menos, um cargo efetivo. A resolução do qual o texto 4.1 está numa resolução que trata de um enquadramento deste salário. Então, a gente precisava, nesta resolução que trata do salário deste cargo, já não trata de outras coisas desse cargo, simplesmente do salário deles, modificar o texto da resolução anterior, que tratava da base salarial deste cargo. Essa foi a intenção. Eu não sei se está muito complicado para poder chegar até o texto original. É o que a gente pode tentar observar aqui, viu, Medeiros? Se a gente pode tentar enxergar aqui, porque talvez esse seja o questionamento da conselheira. Mas a intenção foi dar nova redação para um texto que trata... do valor do salário deste cargo. Uma parte, Anderson, só para completar, se um dia a deliberação plenária número 10 cair, essa resolução está fazendo referência a um artigo dela, quer dizer que ela pode, ao próximo mês, ela não existir mais naquele formato.
É só um alerta, tendo em vista a organização do documento. E a resolução aí essa vai letra, ter... essa letra dessa norma, né, torna-se inócua, porque cairá também o cargo estabelecido. A proposta, Karine, então, a sua sugestão é que, ao invés de constar no item 7 a alteração do item 4, da liberação dela, que seja o próprio texto, é isso, né? O item 7 seria o valor do subsídio ficando, aí no final, esse texto que está colocado aqui, o valor do subsídio ficando, vamos dizer, revogando os efeitos do item 4.1 da resolução 10. Inverter a coisa, não é isso? Isso. Tá, é isso, então. É isso. Eu acho que não há problema, não? Não, né? Melhor também, né? Não. Então, esse texto, esse material é editável? Então, por favor, só um instantinho. Temos inscritos aqui ainda, aqui, o colega César e o colega Laércio. Só um instantinho, vamos só tentar colocar logo no quadro ali a ideia, né? Quer dizer, vamos lá. Valor, né? Aí põe um parágrafo primeiro aí, né? Ou o item 7.1, né? 7.1. Como é que é mesmo, Karine? Acho que a gente vai ter um problema. Só um instantinho, vamos lá, vamos ver na tela ali. Como é que você falou mesmo? Perde efeito? Como é que é mesmo? Na verdade, a ideia era para tornar revoga-se o... Ah, tá, revoga-se o item 4.1. Vamos ver a correção do português, a gente vem em seguida. Vamos ver se o mérito está correto. Revoga-se, aí pode apagar. Apaga e traz o que vem de baixo ali. Ó. Não precisa reescrever tudo isso. Traz isso daí para cima. Ai, meu Deus. Revoga-se, isso. Isso, pode apagar o resto aí. Assim, Karine? Eu não sei se... A ideia, eu acho, doutor Medeiros pode me corrigir se eu estiver equivocada, essas revogações acontecem no final do documento. E aí, de repente, poderia ser lá num finalzinho. Mas o princípio seria esse. É isso. Tá certo. Tá bom? Então, depois, na revisão jurídica e de português, a gente faz o ajuste devido. Então, colega César, na sequência, o colega Laércio. Né? O Anderson, a qualquer momento, pode se manifestar naturalmente. César. Está funcionando, não o som. Aparentemente, talvez eu vá fugir um pouco, porque nós estamos tratando de contratação e remuneração. Mas se intui que, quando a gente vai tratar de contratações, de pessoal, existe uma política por trás, evidente. Né? Então, a minha consideração é sobre comunicação. Eu estou bastante preocupado há bastante tempo com a nossa comunicação. Acho que já é hora da gente dar um salto de qualidade. Aí a gente sabe que nessa área os avanços são muito grandes. O exemplo que eu tenho lá na minha terra é que, nos últimos anos, um governador e um prefeito que, em condições normais, nunca teriam sido eleitos, começaram com 2%, e é o que eles mereciam, acabaram sendo eleitos por campanhas muito bem feitas, né? Não é isso que eu penso que a gente deva fazer, nós não precisamos vender de maneira enganosa a nossa profissão, mas devemos ter uma comunicação de ponta, porque, afinal de contas, também tem a ver com a nossa coisa que típica do arquiteto, que está ligada ao desenho também. Em relação a isso, parece, não sei se eu entendi bem, de que a ideia é não ter um corpo de pessoal capaz de fazer as campanhas, porque eu vi que tem um assessor. Né? Se eu entendi, é isso. É porque é uma contratação à parte. É isso que eu queria, esse esclarecimento. Eu esclareço, porque o colega tem razão mesmo, e nós temos estado prejudicados aí nesses últimos tempos. Na contratação emergencial inicial que nós fizemos, nós tínhamos uma pequena empresa que dava um suporte, né? E depois
Foi uma emergência e tudo. Foi essa empresa que definiu para todos os CAUs estaduais e para o CAU Brasil o mesmo padrão de sites, de papelaria, divulgação pelas revistas. Fez um trabalho de excelente qualidade, né? E, num determinado ponto, acabou. Era um recurso limitado e temporário, né? Então, hoje, nós estamos apenas com um funcionário, né? Mas já está pronto, está na assessoria jurídica, o edital para licitação de uma empresa de suporte para comunicação, né? Que vai tratar disso tudo, tudo que é desenho, tudo que é propaganda, notas para publicar em jornal, porque até aqui, inclusive, ele tem misturado um pouco, feito um pouco até o que seria assessoria de imprensa, né? Então, nós estamos um bocado prejudicados nisso, né? Acredito que depois desse concurso e abrindo esses quadros, né, para o assessor de comunicação, a empresa de suporte de comunicação e o assessor de imprensa, aí nós vamos estar um pouco mais aparelhados para enfrentar, inclusive, essas pesadas discussões que nós estamos enfrentando agora sobre Resolução 51, sobre Resolução 21, sobre Código de Ética e tudo, que necessita enormemente de uma melhor qualidade, né? E mais ágil, né? De comunicação do CAU com a sociedade e até internamente, né? Se eu entendi, então, acho que entendi, e é isso que eu ia propugnar: a gente contrata uma empresa e, se for o caso, se não servir, mais tarde pode trocar. Eu acho que essa facilidade de não ter um corpo fixo, né? Exatamente. Então, está bem. Pela ordem, o colega Laércio. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. A minha observação, ela diz que ela não é tanto com relação à resolução, mas ela acaba, né, ela, de certa maneira, influenciando a resolução. Alô? Tá. Diz respeito ao organograma apresentado das áreas do CAU-BR. Já naquela reunião conjunta que fizemos com a Siminetics, a área de planejamento, a COA também, a área de organização administrativa e administração, eu já tinha feito uma observação e reparo aqui que no organograma, até pediria atenção também do colega Anderson, né, no sentido de que, se veja bem, ali está colocada uma linha direta entre a comissão ordinária e o conselho diretor. A observação que eu tinha feito naquela ocasião é que a comissão, as comissões, ela tem ligação direta com o plenário, né? Então, não existe essa ligação direta com o conselho diretor. Eu vi que permanece aqui a ligação direta de comissões ordinárias com o conselho diretor, e não a linha tracejada. A ideia é que, pelo menos, eu tenho lembrança dessa reunião, que seria talvez uma... Né, tem uma relação, mas é uma linha pontilhada. Então, só gostaria de ter um esclarecimento do porquê que continua aqui essa ligação direta entre as comissões ordinárias e o conselho diretor, que eu acho que, na minha avaliação, o fato de você ter o conselho diretor formado pelos coordenadores das comissões não significa que as comissões têm relação com esse grupo. É só foi um processo, uma questão aqui, administrativa, na minha avaliação, uma questão administrativa que tomamos, né, via regimental, e que o conselho diretor seria formado pelos coordenadores. Agora, as comissões, na minha avaliação, não têm relação com o conselho diretor. O conselho diretor também não representa as comissões, né, da presidência. Bem, aí, veja só, o que nós, desde o início, né, desde a fundação do nosso conselho, que nós lutamos era que tivéssemos um meio de comunicação mais rápido, assim, né, entre a presidência e todos os conselheiros. E o que nós encontramos foi justamente isso, né, quer dizer, as comissões indicam os seus próprios coordenadores, que representam, sim, essas comissões no conselho diretor, né? Quer dizer, então, cada diretor tem ligação direta com mais 4 ou 5, em casos especiais, né, conselheiros. Então, facilita um pouco essa articulação direta, né, de cada conselheiro com essas reuniões mais, vamos dizer,
com um número mais restrito de pessoas e que agiliza, e eles próprios fazem as consultas diretas às suas comissões e tudo, facilita a gente ter a sensibilidade para o Conselho, né? Já que cada um deles, né, tem essa relação direta. Então, daí, só um instantinho. Daí a ideia de reforçar isso, né, que o Conselho Diretor está ligado, sim, às comissões ordinárias. Agora, se para o colega for muito importante passar aquela linha ali para uma linha tracejada, eu não vejo problema, mas o importante é mantermos essa filosofia, dessa aproximação direta e bem estreita, né, entre a administração, a coordenação, a preparação das reuniões, essas coisas, e todos os conselheiros, né, por esse intermédio, por essa linha. Né. Entende? Colega Anderson. Talvez o que resolva é que essa linha deveria ser tracejada. Porque dá outro nível de ligação. Essa foi justamente a minha proposta. Eu acho até que foi um erro, sabe, Haroldo? Ela não perde a relação. Eu acho que a relação continua, mas não é uma relação direta. Não, né? Acho que foi até, talvez tenha sido um erro, de fato, isso. Uhum. Porque a relação é essa mesmo que o Haroldo propôs e que você também está compreendendo, só que não é... Tudo bem, então já... Hierarquia administrativa. Como esse arquivo não é editável, então fica registrado em ata aí a alteração daquele traço que liga o Conselho Diretor às comissões, que deve ser traço-ponto. Tá bom? Vamos adiante. Colega Cláudia, na sequência, o colega Saad. E vamos para os encaminhamentos, né? Bom dia a todos. Bom dia a todos e todas. Bom dia, presidente. Bem, eu gostaria só de reforçar uma discussão que nós temos aqui, conceitual, em relação ao CAU e à própria questão dos concursos e o impacto financeiro que uma progressão de cargos e salários pode trazer para os futuros, para as futuras gestões do CAU-BR. Né? Conceitualmente, o CAU-BR foi fundamentado dentro do princípio do documento zero, né, do papel zero e de uma burocracia que estava ligada mais a ferramentas de TI do que a burocracia que a gente conhece na estrutura administrativa de autarquias e empresas públicas. Então, eu gostaria, mais uma vez aqui, de só registrar esse comentário e pedi, inclusive, um posicionamento do Anderson em relação a isso, porque eu não vi em nenhuma dessa apresentação, e não vi o desdobramento disso, que isso também foi comentado na mesma reunião que o Laércio comunicou essa questão, fez essa sugestão em relação ao organograma, sobre os impactos, pelo menos de 20 anos, né? Na estrutura do CAU-BR, em relação à progressão de cargos e o aumento dos dispêndios financeiros com pagamento de salários, que poderiam, porventura, prejudicar a nossa atividade maior, que é a fiscalização. Né? Ou seja, criarmos uma máquina que vai ser reproduzida tanto no nível federal quanto no nível estadual, burocrático bastante para poder engolir o nosso objetivo fim, né? E acabar, no médio e no longo prazo, com a filosofia inicial do CAU, que era de fazer tudo de forma digital, informatizada, de forma que a nossa estrutura administrativa fosse uma estrutura enxuta. Eu também considero que esse organograma apresentado e os cargos, né, a gente tem que ter um cuidado especial de reproduzir isso em estados, inclusive, que não têm condição hoje de sustentar o que tem, porque precisam, inclusive, de recursos do fundo para sobreviver. Então, acho que isso é importante que seja frisado em qualquer documento que saia aqui dessa plenária, de que haja realmente o princípio aí da austeridade até no provimento de cargos para o serviço público em nível estadual. Não só essas considerações que eu gostaria de fazer. Conselheira Cláudia, as considerações são pertinentes. O que eu posso informar é que a relação dos cargos
hoje, com seus respectivos salários, do CalBR, foi feito com base numa necessidade estreita do que nós precisamos para poder fazer a operação desse conselho. Quanto nós temos algumas normas que precisamos seguir da administração pública ao tomarmos essa decisão, como, por exemplo, a questão dos cargos de livre provimento, para que cargos seriam de contratação por concurso público de livre provimento, né, e seguimos todas essas normas na elaboração disso. A carga da folha, ela não ultrapassa o já estabelecido por esse plenário com relação ao percentual da sua receita. Né. Quanto aos cargos dos CAUs estaduais, durante todo o processo do planejamento, foi feito seminários com esses CAUs estaduais, separados por tamanhos de CAU, para que pudéssemos conjuntamente, né, definirmos que estrutura básica seria melhor para cada um deles, né, a partir de um apoio da administração aqui com relação às informações da função de cada cargo. Agora, obviamente, que todos os CAUs estaduais têm a sua liberdade administrativa, né, e financeira para poder estabelecer a estrutura que lhe convier, né, obviamente, cumprindo com todos os requisitos legais do gasto público, no qual nossa organização está submetida. O que foi feito foi um esforço da administração, junto com a empresa contratada, através da empresa contratada, no esclarecimento de quais são as necessidades de cada cargo, que estrutura seria melhor estabelecida. Acho que esse plenário pode intervir, sim, na estrutura dos CAUs estaduais, do qual mordem o fundo, né, e que não tem receita própria suficiente para se estabelecer, para cumprir com todo o seu funcionamento. A partir daí, não seria uma intromissão na liberdade e autonomia administrativa e financeira, mas sim uma regra do fundo. Então, acho que a Comissão de Finanças, que está abraçando essa e está acompanhando competentemente essa elaboração do fundo, talvez fosse importante atentar para este fato colocado e, a partir daí, então, criarmos regras na elaboração desse fundo, onde a gente consiga coibir possíveis abusos no inchaço da máquina pública. Né? Aí, sim, já não seria mais isso, não seria uma intromissão na administrativa financeira, mas nós estamos, assim, cientes e tranquilos com a quantidade de cargos estabelecidos por essas estruturas, que são efetivamente os necessários, né, a serem contratados para a melhor gestão do CalBR. Legal. Vamos lá. Temos inscritos ainda os colegas Saad e Laércio. Talvez seja melhor, em vez de fazer um ping-pong, né, vamos ouvir os dois, sim, depois, se houver uma complementação, aí fazemos. Né? Por favor, Saad, bom dia. Sim, bom dia a todos. Eu fiquei surpreso com essa urgência, com essa questão. Até mandei uma comunicação para os colegas da mesa, porque, apesar de nós termos visto essas questões em outros momentos, essas questões sempre nos preocuparam, mas isso é um encaminhamento. Outro encaminhamento é nós definir, batemos o martelo, né? Porque as discussões elas sempre podem mudar. Agora, bater o martelo significa, sim, um compromisso e uma responsabilidade. Né? E aí eu acho que a questão da urgência me parece inapropriada. Eu acho que há muitas sugestões que foram feitas aqui, algumas delas que eu creio que deveriam demandar mais discussão, ou seja, pelo menos o suficiente para que as pessoas possam se familiarizar para tomar decisão. Por exemplo, a questão dos salários. Né? Eu trabalhei na administração federal por duas oportunidades, uma recentemente, e os concursos públicos são nacionais. Né? Não é o valor do salário em Brasília que vai determinar o interesse ou não de um profissional de qualquer lugar do país. E a vinda para cá, para Brasília, para morar aqui, foi uma coisa que eu vi ser feita por diversos colegas, diversos ministérios, várias vezes, né, com salários que só eram salários da sua base estadual. Né?
certamente esses salários não são salários, não são acompanhados esses valores em outros estados. Né? Eu conheço, eu já trabalhei em vários estados, estou trabalhando em 3 estados atualmente, e esses salários são salários que não se correspondem à realidade desses 3 estados onde eu trabalho hoje. Ou seja, eu acho que essa discussão é uma discussão que precisa ser aprofundada. Eu lamento muito, tenho, inclusive, discordâncias com relação ao organograma. Eu entendo até que a relação das comissões com o conselho diretor passa por uma responsabilidade através da sua coordenação, mas vejo outros caminhos que não estão traçados nesse organograma, que são caminhos importantes, como, por exemplo, o caminho direto das comissões ordinárias para a administração, por exemplo, a gerência técnica. A gerência técnica deveria estar à disposição das comissões ordinárias, no que diz respeito a informações que a comissão precise. Esse tem que ser um caminho direto, por exemplo. Né? Existem outras discordâncias. Eu entendo também que tem informações que precisam ser dadas, do tipo as competências. Eu não conhecia as competências. Aqui no documento agora recebi aqui informação sobre a competência de um determinado profissional. Não conheço também o plano de cargos, salários, efetivamente não conheci. Vi alguns cargos, salários, mas ascensão e tal. Isso precisava ser apresentado simultaneamente. Essa é uma análise conjunta, certo? Então, eu gostaria de encaminhar um pedido de vistas a esse processo. Muito obrigado. Bem, eu quero só alertar que o pedido de vista vai atrasar o concurso e nós vamos perder o prazo. Né? Senhor, paciência. Né? Agora, eu gostaria só de responder duas coisas, viu, Saad? Com relação ao salário em cada estado, né? A empresa trabalhou com todos os CAU-UF e com o CAU Brasil, considerando que o CAU Brasil está em Brasília. Né? E em cada estado foi considerado os valores estadualizados, mesmo sendo em cada estado concurso nacional. Vários dos estados, inclusive, estão ligados a esse concurso que nós vamos realizar. Então, nós vamos atrasar o concurso do CAU Brasil e de todos os estados. Mas não tem problema, é como eu disse desde o início, se os conselheiros não tiverem segurança, não acompanharam devidamente o processo em todo o tempo, porque foi apresentado aqui pela empresa, isso não é trabalho que se apresenta numa plenária só, foi apresentado aqui pela empresa todo o processo do que eles chamam de steps, né, os passos do plano de cargos e salários, o que está sendo adotado, isso tudo foi apresentado, tanto para as comissões que acompanham diretamente o assunto, que são as comissões de administração e organização e a comunicação e a de planejamento e finanças, quanto ao plenário. Então, não há nenhum tipo de tratoramento, não há nenhum tipo de empurramento. Quem acompanhou essa discussão desde o início pôde colocar suas dúvidas, as dúvidas foram acolhidas, sanadas nos momentos certos e adotadas aqui. Nesse momento, estamos fazendo apenas o fechamento. Agora, naturalmente, é um direito do conselheiro, agora é fundamental que todos saibamos da nossa responsabilidade e da decorrência disso. Infelizmente, não poderemos cumprir o cronograma que nós tínhamos nos proposto originalmente e não realizaremos o concurso, então, nesse ano. Infelizmente, teremos problemas administrativos graves, inclusive de prorrogação de contratos, de despesas, de recursos, é uma responsabilidade de todos nós. Mas acredito que, sendo assim, a discussão fica prejudicada, mas temos a inscrição do colega Laércio, que naturalmente vamos garantir a palavra a ele, que poderá ser alguma contribuição a ser acolhida para quando o assunto voltar à pauta em outubro. Colega Laércio. Alô, alô, senhor presidente. Era só com relação a, justamente, eu só gostaria de um esclarecimento, talvez que o Anderson pudesse fazer esse esclarecimento, no sentido de que, em algumas falas deles, ele tocou no assunto do item 5.1, que trata aqui dos concursos em conjunto com os CAUs UFs.
Então, eu só gostaria que ele fizesse um esclarecimento de como é que vai fazer essa, como é que é o procedimento disso. Por exemplo, uma questão, né, que foi feita essa pesquisa, nós temos do CalBR. Eu perguntaria também diretamente se essa pesquisa de salários foi feita por estados e, nesses, em conjunto, também vai ser aquela pesquisa que vai preponderar. Exatamente. Né? O concurso vai ser realizado no mesmo dia, né, em Brasília e nos estados que aderiram. Né, nos estados que aderiram. Né, o que se discutiu aqui é que, se em Brasília, fazer em dois dias separados o do CalBrasil e todos os CALs estaduais, e fazer o do CalDF, ou melhor, o CalDF todos os estaduais num dia e o do CalBR no outro dia, para possibilitar isso. Mas foi feito e aprovado pelos plenários de cada estadual. Todos os estaduais aprovaram, como nós estávamos fazendo aqui. Essa, uma resolução nesse sentido. Alguma complementação, Anderson? Temos ainda dois inscritos ainda aqui, não, três... para a gente poder encerrar e voltar à pauta. Então, é isso, a empresa pauta que elaborou a pesquisa para os cargos do CalBR também elaborou, extrapolou essa pesquisa para os estados, foi feita uma reunião com todos os presidentes dos cargos estaduais aqui, onde foi apresentada essa tabela como referência, obviamente que não é uma imposição, é uma referência, eles nos devolveram os cargos e os salários que eles queriam praticar, e será feito junto com o concurso, com a empresa do CalBR, aqueles que efetivamente aderiram na forma que o presidente acabou de informar. Bom, para encerrar a discussão aqui, temos pela ordem os colegas Paulo Armindo, Paulo Saad e Napoleão. Colega Paulo Armindo. Eu acho o seguinte, na verdade, nós estamos aqui nivelando tudo por salários máximos de Brasília. Quando não são máximos, são salários de mercado, salários onde sim, que nós possamos salários, conseguir. Me desculpe, salários de Brasília. Isso. Eu me lembro quando no a Petrobras... caso do CalBrasil, né? Nos casos estaduais, não. Ok. Eu me lembro quando a Petrobras se instalou na Bahia e que estabeleceu padrões nacionais, isso criou um problema gravíssimo a nível de mercado de trabalho da Bahia, de fuga de uma porção de pessoas para a Petrobras, criando dificuldade de outras empresas de poderem seguir esses padrões. Então, é o seguinte, eu acho que há uma diferença, sem dúvida nenhuma, entre o padrão salarial de Brasília e dos estados de um modo geral. E mais do que isso, existem diferenças regionais muito grandes no Brasil. Uma coisa é São Paulo, outra coisa é Rio Grande do Sul, outra coisa é Pará, ou, sei lá, Acre, ok? Eu acho que esses valores talvez pudessem ser considerados máximos, mas cada, em função das condições econômicas de cada UF, esses salários pudessem ser ajustados. É o meu ponto de vista. Não, esses salários são só para o CalBrasil. Para cada estado foi feita uma tabela com suas progressões respectivas, para cada estado foi feita uma tabela específica, que foi discutido e aprovado pelos plenários de cada estado nessa semana, agora, nesses últimos dias, né, para todo o CAL no país inteiro. Para cada estado tem a sua tabela específica com a sua progressão planejada, né, como foi, inclusive, já apresentado aqui. Né. Colega Saad, colega Napoleão, colega Ana Karine, e aí eu peço que encerremos a discussão. Senhor presidente, eu queria deixar claro aqui que não há nenhuma sugestão de desídia ou de qualquer tipo de procedimento que seja forçoso. A questão da urgência é uma medida administrativa que é tomada, né, a partir de uma determinada necessidade. Eu não concordo com essa em face da matéria. Apenas não faço isso por considerar que houve algum mal feito, algum erro, não, absolutamente não é isso. Inclusive, entendo que a empresa, no que fez, fez o que acha certo, deu a sua opinião. E chegou à sua conclusão, também não acho que ela tenha negligenciado, absolutamente. Apenas entendo que a opinião é diferenciada da minha, e eu acho que tem muitas informações que eu precisava conhecer melhor, estudar melhor, para poder, aí sim, oferecer uma alternativa. Né? Por isso é que eu fiz o pedido de vistas.
Também não aceito a sugestão de falta de acompanhamento. Eu tenho acompanhado todas as questões desse plenário, e essa questão acompanhei sim. E fiz uma reunião, fizemos uma reunião lá no CAU, como sempre fazemos, sobre toda a matéria importante no CAU RJ, e para isso eu busquei todas as informações que pudessem estar disponíveis no Dropbox, que lamentavelmente havia poucas. Dropbox é um instrumento muito deficiente, já isso é uma coisa conhecida por nós, e tive que conversar com o que eu conhecia da questão, com as informações que o pessoal queria saber de mim e opinar para mim para trazer aqui. Né? Então, essa discussão, eu entendo que não é uma discussão só do interesse meu, ou do pessoal do Rio de Janeiro, ou do Conselho Diretor. Eu acho que deu para entender as dúvidas e as preocupações de muitos conselheiros aqui no plenário, aos quais eu peço, né, que façam contribuições. Gostaria até que, nesse ínterim, eu recebesse algumas informações, do tipo as competências, né, o plano de cargos e salários efetivamente, né, enfim, toda a estrutura administrativa que vai ser movida a partir dessa decisão. Porque aí a gente vai ter muito mais segurança ao decidir. Eu acho que, nesse prazo de 30 dias, a gente pode. Peço até ajuda ao Conselho Diretor, especialmente ao Anderson Fioretti, que me possa fornecer essas informações. Eu acho que vai haver tempo para que algumas sugestões que foram dadas aqui possam, de fato, ser consolidadas. E a gente tomar uma decisão sabendo que decisão que estamos tomando. Então, eu acho que esse pedido de vista vai no sentido da melhor administração. Acho que o concurso pode, sim, ser readequado nos seus prazos, né, em função dessa, que eu acho que não é uma perda de tempo, pelo contrário, é um ganho de tempo. Obrigado. Um esclarecimento, conselheiro. O Rio de Janeiro não está participando desse concurso. Eles estão fazendo um concurso específico lá eles não estão participando desse processo. Eles estão fazendo. Eu não estou falando do concurso. Eu falei das discussões em relação ao organograma, plano de cargos, salários do CalBR. A discussão sempre é feita no Rio de Janeiro para subsidiar ambos os lados, né? Para mim, subsidiar a discussão, para subsidiar de aí. Então, não é uma questão exclusiva do concurso. E, em segundo lugar, não foi a empresa que nos empurrou esse trabalho. É um trabalho que foi feito conjuntamente, né, com um grupo gestor do CAU, composto por funcionários e representantes das duas comissões citadas, nossos colegas conselheiros, que nós elegemos para isso. Pela ordem, o colega Napoleão e depois a colega Nacarini. Conselheiros, conselheiras, por favor, pedir aos conselheiros que pudessem me ouvir um pouco aqui a respeito desse problema. Aqui é um problema, sim. Há um problema em relação a um edital que tem que ser lançado com urgência, porque, senão, esse ano, o Conselho não vai poder fazer esse concurso. E vamos, então, ter que manter essa situação precária para o ano que vem. Há uma responsabilidade, sim, em torno disso. E o nosso regimento é falho. O nosso regimento é falho quando estabeleceu o instrumento do pedido de vistas que não é submetido à votação do Pleno. Desta maneira, o regimento é falho. Fiquei muito preocupado na última plenária, se porventura algum dos conselheiros pedisse vista ao Código de Ética, depois de mais de um ano e meio de discussão. Fiquei muito preocupado naquele momento, porque esse pedido de vista é imperativo. É imperativo e ele, inclusive, ultrapassa, né, se sobrepõe à opinião da maioria. Então, esse nosso regimento é falho em relação ao instrumento de pedido de vistas. Por quê? Porque o pedido de vistas pode ser feito, né, em uma circunstância como essa, que prejudica todo um processo, sem levar em discussão o mérito do pedido. É evidente que eu não estou aqui julgando o mérito da preocupação do conselheiro Paulo Saad. Mas, nessas circunstâncias que nós estamos aqui, nós teremos que ponderar. Por quê? Porque nós avançamos na discussão desde o começo da manhã. Foi colocado na primeira pauta justamente porque o assunto era complexo e houve uma boa vontade desse Conselho de avançar na discussão. Ora, por esse modelo imperativo do pedido de vistas, bastava que um de nós aqui, no início da sessão, pedisse vistas e nós não teríamos, então, avançado nessa discussão como, de fato, avançamos. Por outro lado, nessas circunstâncias
cabe a nós, eu penso, a todos os conselheiros, depositar confiança nessas duas comissões compostas pelos colegas que as representam. Não é? Seu conselheiro, só uma parte que talvez esclareça a preocupação que você está trazendo ao plenário. E, assim, o regimento estabelece o rito para o pedido de vista. O pedido de vista era imperativo, qualquer conselheiro pode pedir para tomar vista do processo. Se o processo tiver urgência na aplicação, a vista pode ser concedida em mesa. Isso significa que as vistas têm que ser concedidas até o final da sessão plenária. Isso não exclui o direito do conselheiro em analisar qualquer processo que seja para ter o maior esclarecimento do seu voto. A mesa decide se o pedido de vista é concedido em mesa ou não, de acordo com a urgência do trabalho a ser colocado. Eu vou aguardar a conselheira Ana Karine se pronunciar, e depois eu gostaria, senhor presidente, que o senhor me desse a palavra. Bom, então, continuando... Oi? Sim, continuando o raciocínio, né, eu creio, é isso que eu ia ponderar ao colega Paulo Saad, né, dentro dessa circunstância que nós todos também somos levados a ter que aceitarmos as circunstâncias, a seguinte proposta, de que a gente, concluindo então a discussão que foi feita até agora, adiássemos essa votação para amanhã, né, e colocássemos, então, em votação a proposta com as possíveis alterações que surgirão, que teremos um dia para elaborarmos essas propostas de alteração, não é? E, nas circunstâncias da discussão que for possível, nesse prazo, né, amanhã nós teríamos, então, a votação desta resolução necessária, né? Queria também ponderar o seguinte, que o corpo de funcionários, o corpo de pessoas, né, ele não significa exatamente uma máquina burocrática. Né? Ao contrário, às vezes um corpo de poucas pessoas, né, com a estrutura instrumental, né, uma instrumental mecânica, instrumental eletrônica, se torna muito mais burocrático, porque deixa de haver o discernimento. Um cargo de assessor técnico, um cargo de analista, é um cargo de discernimento. Um cargo de livre provimento que está colocado nessa grade aí, são cargos de decisão. E as decisões, né, os encaminhamentos, dependem das pessoas, mais do que os meios eletrônicos. Então, eu creio que a ação comunicativa requer, para um bom andamento dos processos que nós temos que enfrentar, exatamente um conselho que tenha pensamento, que tenha discernimento, não uma massa que não pensa e que age de maneira mecânica. Nós não podemos deixar de negar que esse conselho tem que ter inteligência, tem que ter, então, um quadro de pessoas, um quadro de pessoal, tanto um quadro efetivo quanto um cargo de confiança das administrações, que realmente tenham capacidade de pensar. Quer dizer, achar o contrário disso é o mesmo que dizer, a exemplo da reunião passada, que um código de ética pode ser apenas de uma página, né, um decágulo que possa ser lido numa colação de grau. Isso, sim, é uma maneira de pensar que não há aí a capacidade de discernir, se torna uma coisa limitada, né, e nós não podemos ser limitados. Então, eu creio que a proposta pode ser aperfeiçoada, pode ser alterada, existe tempo, sim, para que isso seja feito, nós temos aqui 2 dias de discussão, exige apenas um esforço, uma boa vontade, no sentido de não inviabilizarmos também, por precaução, inviabilizarmos, né, uma necessidade objetiva legal, né, que inclui, além do nosso Conselho Federal, boa parte dos conselhos estaduais. Infelizmente, talvez no prazo que foi a exposição do conselheiro Anderson, não deu para eles colocar esses detalhes em relação às grades salariais, né, ao escalonamento salarial, que também incorre nos conselhos estaduais, que não vão receber os mesmos salários do CalBR, logicamente, dependendo de cada estado. Né. Como também sabemos que alguns estados prescindiram de participar desse concurso coletivo e vão estabelecer a sua maneira de fazer, não é, e o seu edital próprio. Mas aí, isso, logicamente, são aqueles estados que porventura, têm mais condições materiais, né, e de pessoas para que possam realizar esse investimento. Né? Porque isso é um investimento. Tudo isso estabelece um custo. E nós sabemos que os nossos estados menores, né,
não podem, então, por conta própria, cada um estabelecer um edital, um concurso, e os investimentos, os gastos para uma atividade como essa, que nos é obrigatória. Que nos é obrigatória. Vamos lá. Então, minha proposta de encaminhamento, presidente, é só essa. Peço a reconsideração do conselheiro Paulo Saad, né, concordando com ele que nós temos que realmente aprofundar essa discussão, mas que eu creio que, se deixarmos a votação para a sessão de amanhã, com certeza haverá tempo para se aprofundar as alterações, os questionamentos e os esclarecimentos necessários. De fato, o artigo 102 do Regimento Geral determina o seguinte: todo documento submetido à apreciação do plenário pode ser objeto de até 2 pedidos de vista. Parágrafo 4º. Durante a reunião plenária ordinária, quando da apreciação de matéria caracterizada como urgente, que é o caso, e como está na convocação, ou cuja tramitação esteja vinculada a prazo estipulado, que também é o caso, o pedido de vista será concedido para análise do documento em mesa, por tempo determinado, visando apreciar e decidir sobre a matéria no decorrer da reunião. Ou seja, a reunião termina amanhã. Colega Ana Karine, na sequência, o colega Anderson, e vamos para o ponto seguinte da pauta, né? Presidente, a minha fala ia começar nesse mesmo sentido, tendo em vista que o senhor já fez a leitura do parágrafo, eu vou passar realmente para a minha colocação inicial. E aí é para o conselheiro Anderson. Conversando aqui com o conselheiro Laércio, a gente entendeu que, num item daquele quadro onde destacam 2 analistas técnicos de órgãos colegiados com ênfase em planejamento e administração, a gente entende que nessa colocação seriam os analistas para apoiar as 2 comissões que hoje existem, de organização e de finanças. No entanto, a nossa dúvida é se realmente poderia ser um nível superior em qualquer área, tendo em vista a nossa experiência na comissão, e se realmente isso pode abranger um leque maior, como está colocado aqui. Respondo. Tem toda a razão, conselheira, e aí é porque falta uma informação, talvez, por esclarecimento. Primeiro, está correto, os 2 são para atender as 2 áreas. O nível de informação de qualquer área é por uma questão legal, né? Ou a gente fecharia esse nível de formação e a gente poderia correr um risco, por exemplo, da profissão de contabilidade, que também detém aspectos em sua atribuição para cumprir com esse cargo, e poderíamos ter problema com relação ao concurso, né? Ou a gente abriria, talvez, para o nível de só até o nível de contabilidade, ou teríamos uma terceira opção, que era abrir para todas as profissões, tendo em vista que a gente gostaria que poderia vir um arquiteto que tivesse especialização nessas 2 áreas do conhecimento. Então, a partir daí, a área do conhecimento será cobrada no conteúdo programático do concurso. Então, isso desestimulará, obviamente, a inscrição de outras áreas do conhecimento que não terão condição de atender a essas áreas de conhecimento que o concurso pedirá a partir dessas 3. Por isso é que resolvemos, de fato, abrir para qualquer área do conhecimento, mas qualquer formação, melhor dizendo. Agora, será cobrado a área de conhecimento em administração, em finanças e contabilidade. A gente foi objeto, assim, de longa discussão com a empresa contratada para o concurso, e nós, de fato, chegamos a essa conclusão, que valeria colocar desta maneira. Tá, então, diante da questão legal, eu compreendo. Eu queria saber, e é desconhecimento mesmo, quando se faz esse filtro lá no conteúdo programático do concurso, se quando se abrir a vaga para o analista técnico, vai se especificar essas 2 vagas, elas são para função tal e tal. Isso. Porque as outras 2, o conteúdo provavelmente, eu imagino, é português, informática, e aí especificamente arquitetura, quando forem das outras 2 voltadas para o exercício profissional. Exatamente. No entanto, dessas 2 especificamente, elas vão estar num quadro à parte, e o conteúdo programático vai ser voltado, vai ser de uma forma ampla, onde somente a triagem vai ser feita lá atrás, que o candidato, tendo em vista que não tem conhecimento do assunto. Mas é possível ainda que um profissional de uma situação que não tenha nenhuma relação com o que a gente sabe que trabalha hoje, no dia a dia
da comissão consiga entrar naquela função e aí a gente talvez tenha um problema lá na frente. Assim, estou querendo ver a questão legal e prática da situação. Certo. A ênfase que cada cargo desse estabelece, tanto em ensino, formação e relações internacionais, quanto em prática profissional, quanto em planejamento e administração, né, do jeito que está aqui, essa ênfase ela será cobrada no conteúdo programático. O concurso, o candidato, ao se inscrever no concurso, terá acesso ao conteúdo programático que ele precisa cumprir com aquilo. Então, por exemplo, se desestimulará um profissional da área da psicologia para disputar aquelas duas vagas, para cumprir com a necessidade do trabalho do qual ele vai desenvolver nessas duas vagas. Porque estará lá o conteúdo programático, administração, finanças, contabilidade. Se desestimulará profissionais de outra área nesse sentido. Né? Então, em razão de nós abrirmos para qualquer área e estabelecermos o conteúdo programático fechado para o atendimento ao que a comissão, as duas comissões necessitam, ou estabelecer só sobre três áreas, a gente ficou com a primeira opção, abrir para qualquer área, fechando na questão do conteúdo programático, como os outros cargos também, dos outros analistas técnicos, também serão assim. Presidente, a questão de ordem, né? Apresenta a questão de ordem. Questão de ordem do colega Fernando Costa. É uma questão regimental. Quando se pede vista, o tema sai de discussão porque alguém pediu vista. Eu acho que a gente está gastando um tempo que vai ser discutido logo mais quando retornar. O parágrafo 4 fala, inclusive, em um tempo determinado. Não sei se o tempo é determinado pelo plenário ou se já deixa para o final. Eu estava consultando aqui os colegas aqui. Eu acho da, então que da a gente mesa. Se pediu vista. Para a discussão, senão a gente vai discutir tudo amanhã de novo. Não, de fato, veja só, Fernando, quando foi feito o pedido de vista, já tinham alguns colegas inscritos. Eu até expliquei que ia garantir a palavra aos que já estavam inscritos, porque já poderiam trazer alguma contribuição ao material. Né? Mas você tem razão. Só quero dizer que eu expliquei ao plenário antes por que ia garantir a palavra aos colegas que já estavam inscritos e, naturalmente, ao relator. Né? Eu estava aqui consultando, inclusive, a mesa aqui. Eu acho que o limite, né, maior que nós podemos sugerir para o pedido de vista é até amanhã, às 14 horas, né, quando retornaremos para o último período, né, da nossa reunião. Está certo, o colega Saad? Então, o gerente-geral aqui, o nosso Coraza e o Ed, enfim, o pessoal do grupo funcional que acompanhou isso, assim como o colega Anderson e os demais do grupo que trabalhou esse material, estão à disposição. Eu peço que todo o processo seja trazido para o plenário, então, né, para ficar à disposição então, do colega Paulo Saad até amanhã às 14 horas. Gostaria que me fosse entregue o mais breve possível toda a documentação pertinente, inclusive essas que eu solicitei, que eu não sei se foram, que é a questão das competências, plano de cargos e salários, que são, a meu ver, tecnicamente essenciais para essa decisão. Está bem, Coraza. Eu peço que imediatamente providencie aí, se possível, que se imprima, né, todas aquelas apresentações, enfim, na medida do bom senso. Né? O que não for possível, fica em meio eletrônico, né, deve ser reunido para facilitar a vista do colega conselheiro. São 11h10. Voltamos, então, para a sequência da... Mas você já tinha falado. Não, eu só respondi ao conselheiro Ana Carina. Então, vamos lá. Eu peço ao plenário aqui para que nós possamos ouvir o relator da matéria no encerramento e passamos em seguida para o item 4 da pauta. A minha fala é só no sentido de talvez tranquilizar o conselheiro Saad sobre algumas questões que eu percebi da sua dúvida. Está... claro para todo o plenário, da urgência da matéria, tendo em vista a necessidade que nós temos de elaborar um concurso público, né, após 2 anos de administração, ao qual vence o prazo dos contratos temporários.
A partir daí, nós teríamos que contratar todos os contratos temporários além deste contrato e aí sim incidir todas as leis sociais nas demissões a partir dos 2 anos até o dia, primeiro dia do seu serviço. Talvez o conselheiro Saad esteja preocupado com uma questão que eu posso dirimir a dúvida com relação à questão do plano de cargo e salário. O que nós estamos votando aqui hoje, minha gente, é o seguinte, é a necessidade de se elaborar um concurso público, né? E, para elaborar um concurso público, nós precisamos saber quais são os cargos, só precisamos saber de duas coisas, quais são os cargos e quais são os salários dele. Plano de cargos e salários é um documento a ser elaborado a posteriori, em toda a administração pública é feito dessa maneira. Tem administração pública que nem tem plano de cargos e salários, né? Porque plano de cargos e salários trata de progressão de salários a partir de diversas vertentes a respeito do que se quer para se progredir no salário, ou por antiguidade, ou por merecimento, né? Plano de cargos e salários trata-se das funções, em alguns deles, as funções gratificadas que podem ser estabelecidos a partir disso, e tudo isso é negociado, inclusive, com os sindicatos das categorias, né? Então, trata-se da questão dos benefícios, dos planos de saúde, das licenças remuneradas ou não remuneradas, que não é objeto de necessidade a ser decidido por esse plenário ou de conhecimento desse plenário para se elaborar um concurso público. Talvez more aí um pouco da sua dúvida com relação a essa necessidade e a motivação, talvez, do pedido de vistas. O que nós precisamos ter conhecimento é sobre quais são os cargos que a administração irá fazer o concurso e irá dispor para o seu funcionamento, o que não é segredo para ninguém, né? Já se passou aqui várias possibilidades, já várias apresentações a respeito disso, né? E quais são os salários que esses cargos serão remunerados, né? E a forma de remuneração, se é por livre provimento de demissão ou não. Então, é disso que nós precisamos tratar nessa deliberação, e essa deliberação ela só trata simplesmente disso. Não temos a necessidade e nem, me falta a palavra aqui, mas é a ousadia de apresentar um plano de cargos e salários aos senhores agora, de maneira alguma. Isso tem que ser discutido com os sindicatos, das categorias, com os funcionários, né? E nós estamos num processo de implantação da gestão do CalBR. Então, era só para que a gente pudesse ter essa compreensão do que é que nós estamos efetivamente votando aqui. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, Anderson. Então, vamos ao item 4 da pauta. Eu peço que o colega Zé Mauro coloque na tela a ata da 21ª reunião plenária. E, por favor, em discussão, a palavra está com o plenário. Alguma observação sobre pauta, a ata? Colega Chico. Bom dia, presidente. Tem som? Bom dia, colegas. Eu tenho uma sugestão de alteração nas linhas 114 e 116. Na linha 114, Mauro, por favor. Linha 114. Onde está escrito, comunica que a matéria será tratada nas plenárias de agosto e setembro. Na verdade, é assim. Comunica que a matéria será tratada nas reuniões da comissão de agosto e setembro. Reuniões da comissão, em vez de plenárias. E 116? E na linha 116, onde está dito que explica que a intenção é a apresentação do projeto, explica que a intenção é a apresentação e votação do projeto.
Só isso, presidente. Obrigado. Já está feita a correção? Tá. A palavra está com o plenário. Alguma observação a mais? Não? Colega Nacarini? É, na linha 310, e aí, Napoleão, eu queria que você me ajudasse só para o entendimento, porque eu acho que foi uma colocação feita durante a plenária, e aí ficou parecendo que a fala do Napoleão foi posterior ao comentário que eu fiz. E, na verdade, não foi. Está aparecendo aqui que, quando se colocou um impedimento ético, era em relação ao que eu tinha falado. Eu vou fazer a leitura aqui. Na 307, começa. A conselheira Ana Karine entende que o item precisa de apenas um ajuste. Faz a leitura do termo do texto proposto. Aí está entre aspas o que eu destaquei no momento. Nos processos em que atue como agente público. Em seguida, fala, entende que a análise de processo pode ser uma penalidade na função em que o arquiteto e urbanista atua, podendo ser prejudicado. Em seguida, tem a fala do Napoleão. O coordenador conselheiro Napoleão Ferreira entende que apenas se coloca um impedimento ético em algo que vem acontecendo, que não corresponde à legalidade. Pareceu que essa fala do Napoleão está se referindo ao que eu disse. E, na verdade, é porque, nesse trecho, houve uma interferência da conselheira Gislaine, que fez uma proposta, e aí a fala do Napoleão foi em relação à fala dela, e não a minha. Então, eu acho que deve ter um ajuste nessa redação para não ficar esse entendimento posterior como se fosse a fala do Napoleão em relação ao que eu propus. Então, é de mérito e talvez não se corrija nesse momento, só fazendo ajuste no texto. Nesse caso, a gente vai precisar recorrer à gravação, né? Eu não sei se vai dar tempo até amanhã. Eu posso, em algum momento, conversar com o Napoleão e com o Zé Mauro para tentar fazer isso e ainda provar nessa plenária, se for possível. Se for recuperar, possível, né, senão, fica para a próxima reunião. Okay. Tá bem? Para que ela fique fiel ao que foi discutido, né? De toda maneira, alguma... anota aí Gislaine, viu? Conselheira Gislaine, do Rio Grande do Sul, para procurar na gravação o que foi abordado, né? Alguma observação a mais de algum conselheiro? Não? Então, vamos lá. Vamos adiante, então. Fica, então, suspenso, né? Se for possível voltar nessa reunião ainda, voltará amanhã. Né? Se não, fica para a próxima reunião. Bom, item 5, já havíamos comentado. Item 6, comunicados. Colega Sérgio Magalhães, comunicado, algum comunicado do CEAL, lembrando que nesse caso são 5 minutos, prorrogáveis por mais 5, se houver necessidade. Né? Por favor, presidente do IAB, obrigado. Coordenador do CEAL. Muito obrigado, colegas. Bom dia a todos. O som está com problema hoje. Alô? Alô? Veja se o vizinho está aí, Sérgio. Eu peço que verifiquem aquele microfone. Bom dia a todos. Muito bom dia a todos os colegas. Sim, tenho algumas informações relativas ao Colegiado de Entidades Nacionais de Arquitetura e Urbanismo, CEAL. Primeiro comunicado é que, depois de alguns meses de trabalho, finalmente tivemos a grata satisfação de concluir o conjunto de documentos sobre conceito de projeto, escopo de projeto e tabela de projeto, de serviços de projeto de edificações, que alcançou a concordância de todas as entidades nacionais de arquitetura e urbanismo. E encaminhamos, então, ao Conselho, ao CAU, para sua avaliação, aprovação e divulgação, se possível. Este foi um esforço importante, porque
tirou as dúvidas que haviam entre diversos modos de enfrentar a questão e constituiu um documento harmônico entre o que se entende por projeto e a defesa de um projeto completo, está intrínseco a essa definição, o escopo compartilhado por todas as instituições e a tabela de honorários. Essa tabela ela se diferencia das anteriores justamente por essa correspondência entre conceito e honorários. Nela, nós defendemos o corpo central da prática profissional no projeto e tornamos anexos ou acessórios as partes de desenvolvimento de trabalho que são consideradas como, de algum modo, deformadoras da prática profissional corrente, o que nós, no colegiado, chamamos como fatiamento de projeto. Nós defendemos projeto completo, nós defendemos a autoria, defendemos que, neste conjunto, a ética profissional deve ser tratada convenientemente, e nos parece que é um patamar necessário para, a partir da oficialização pelo CAU, nós termos uma revisão da prática profissional, seja no âmbito privado, seja no âmbito público. Então, o encaminhamento ao Conselho tem esse objetivo e o desejo que, tão logo seja possível, o CAU publique este documento conjunto das diversas entidades nacionais. Segundo aspecto que eu gostaria de informar aos conselheiros é que, no âmbito da defesa do projeto completo, que na última plenária também já comentei, a partir do documento oficial que o IAB expediu no início de julho, em defesa dessa prática, especialmente no caso do serviço público, a crítica, o repúdio, até eu diria, ao que se tem praticado como fatiamento de projeto e transferência para o construtor das responsabilidades projetuais, seja pelo que permite a Lei 8666, com a licitação a partir do projeto básico, seja especialmente o que permite o RDC, com o chamado trabalho integrado, onde, a partir do anteprojeto, todas as decisões projetuais passam a ser responsabilidade do construtor, a nós nos parece, as entidades nacionais de arquitetura e urbanismo, a nós nos parece que esse enfrentamento desta perversidade da prática do serviço público brasileiro é essencial para o fortalecimento da categoria profissional dos arquitetos urbanistas. A nós nos parece que é uma tarefa hercúlea, mas absolutamente indispensável que seja enfrentada com determinação desde logo. A partir daí, tivemos, o presidente Haroldo há de relatar, ou se já não o fez, tivemos um primeiro encontro na comissão que está estudando a revisão da Lei 8666 no Senado, outras instituições
também tem participado, há um debate franco nesse sentido. Mas há, no fundo, mais grave, talvez, do que seja o que está estabelecido na 866, é o que já vai fazer 2 anos, em outubro, que é a vigência desse tal de regulamento RDC. Nós solicitamos o IAB solicitou ao presidente do Tribunal de Contas da União, ministro Nardes, uma manifestação a partir da nota oficial que o IAB emitiu. E o ministro Nardes generosamente escreveu um artigo de 6 páginas, que está publicado no site do IAB, onde ele faz considerações muito importantes sobre a legislação e sobre as propostas que o IAB defende. Ele, no fundo, ele defende que há de haver independência entre projeto e obra, mas reconhece a necessidade que os governos têm de celeridade na produção das obras. E, de certo modo, tanto os governos quanto o ministro atribuem ao projeto a carga de ampliação dos prazos que os governantes gostariam que fossem muito ínfimos. Isto é, nós estamos frente a a técnica do fato consumado, da urgência desmedida, e onde se coloca a prática de projeto como algoz das possibilidades de melhora do espaço brasileiro que as obras públicas são capazes de promover e que os projetos, infelizmente, são capazes de impedir que aconteçam nos prazos dos mandatos ou nos custos necessários. E se transfere, portanto, ao construtor, que tem muito mais agilidade do que os arquitetos projetistas, estas incumbências, seja na definição projetual, seja na definição dos custos que são correspondentes. Nós tivemos entendimentos com todas as entidades nacionais. Todas estão unânimes na defesa desse ponto de vista que o IAB apresentou. Pessoalmente, estive também com o presidente do Clube de Engenharia, com o presidente da BCE, que também as duas entidades se manifestaram favoráveis. A nós nos parece que este é um momento importante de enfrentamento político do tema. Essa defesa que se faz é uma defesa que é muito concentrânea com o desejo expresso nas manifestações de rua pelo país afora contra a corrupção e a favor da qualidade da vida urbana. As pessoas, no senso comum, identificam nesta prática corrente nos governos de licitação de obras, de construção de obras, as pessoas comuns identificam uma prática delituosa. As pessoas, em geral, têm a compreensão, mesmo que talvez possa ser equivocado em um outro caso, que há um desperdício de dinheiro público, que há um manuseio indevido dos recursos que deveriam ser melhor aplicados nas obras públicas. Esse sentimento é, de certo modo, também compartilhado
na ideia de que uma obra bem projetada, um projeto bem feito, concluído adequadamente, ele há de significar melhor obra, melhor qualidade e custos mais baixos. As pessoas mais simples têm essa compreensão. Na avaliação que fazemos, eu tenho a impressão que, em geral, os colegas vão de convir com esse entendimento. Então, nesse sentido, é que as entidades nacionais de arquitetura e urbanismo, representadas no CEAL, propõem uma força conjunta a qual o CAL, que sempre se manifestou favorável, há de se compor, junto com outras instituições correlacionadas, no âmbito, inclusive, da engenharia, em defesa de uma revisão profunda dessa legislação que nos parece inadequada sobre todos os pontos de vista. Diria até, presidente, que é um, no nosso entendimento, é uma ação central a juntar os esforços de todos nós. É uma ação política que precisa ter uma compreensão estratégica até para o desenvolvimento não apenas da profissão, mas das cidades brasileiras. Temos que aproveitar esse momento crucial, positivo, o ânimo que se estabeleceu nesses últimos meses no país e nos situarmos em conjunto com esses anseios de recuperação da qualidade e do bom ajuste nos gastos dos dinheiros públicos. Então, é nesse sentido que eu gostaria de apresentar essas sugestões das entidades nacionais. E, para concluir o informe, que na semana passada realizamos em Manaus o 7º Seminário de Política Urbana Quitandinha mais 50, concluindo a série de eventos programados para este ano, que começou 28 de fevereiro no Rio de Janeiro, teve desdobramento no Rio Grande do Sul, São Paulo, Brasília, Minas Gerais, Bahia e Amazonas. Um conjunto de estudos e apresentações de mais alto interesse que está sendo transformado em relatos consistentes, para os quais 7 seminários nós tivemos uma participação bastante expressiva de colegas do Brasil todo, mas especialmente tivemos, nos 7 seminários, apenas 2 presenças em todos eles. Foi da colega Fabiana Izaga, do Rio de Janeiro, coordenadora dos seminários, e do colega Haroldo Pinheiro, presidente do CAL. Quero agradecer a dedicação do colega Haroldo e a evidência da sua compreensão política sobre esse esforço que os arquitetos estamos fazendo para construirmos um ideário que possa ampliar as nossas participações nas diversas instâncias políticas nacionais. E, esgotando ainda o segundo tempo, estou na prorrogação já, do segundo tempo, convidar todos para a sessão de encerramento e conclusões dos seminários Quitandinha mais 50, que vai se realizar nos dias 8 e 9 de novembro,
no Hotel Quitandinha, em Petrópolis, cuja programação, daqui a alguns dias, nós poderíamos tornar disponível, mas que é hoje, porque só ontem tivemos a confirmação dos proprietários do hotel de que a agenda era possível. Hoje, então, fica apenas o convite e o pedido para que coloquem suas agendas este encontro, 50 anos depois do histórico seminário de habitação e reforma urbana realizado naquele hotel em 1963. Muito obrigado. Obrigado, colega Sérgio, e cumprimento pelo importante pronunciamento que fez aí na primeira parte do seu relato sobre o CEAL, né? Acho que tem elementos muito importantes, né, a serem considerados pelo Conselho, e a partir, né, das discussões do CEAL, das entidades, e certamente serão considerados, como tem sido, né, como tem sido nessa. E sobre o Quitandinha mais 50, já tive a oportunidade de cumprimentá-lo mais cedo aí. Acho que todos estamos assim muito ansiosos, né, para ver a finalização, né, dessa discussão que foi feita pelo país inteiro durante esse ano e nos vários estados, com a participação dos CAU estaduais, e como agora, recentemente, né, na semana passada, em Manaus, na edição de encerramento, né, desse périplo nacional, e agora a finalização do Quitandinha. Pela ordem, muito obrigado, então. Pela ordem, eu convido o colega Tibiriçá para fazer o relato da ouvidoria, a comunicação da ouvidoria. Por favor, Tibiriçá. Bom dia a todos. Eu quero agradecer a todos. A ouvidoria está completando um ano de ação e eu queria fazer um relato rápido, então, das coisas que foram feitas e as coisas que estão sendo tratadas pela ouvidoria. Mas eu queria primeiro agradecer ao apoio dos colegas deste plenário e ao apoio que sempre tive dos colegas e do CAU. Vocês sabem que o CAU tem uma estrutura enxuta, tem um funcionário apenas, mas nós pudemos contar com o apoio e dedicação de todos os colegas do corpo de funcionários do CAU, que não mediram esforços em colaborar nas suas especializações para o sucesso das ações da ouvidoria. Eu queria fazer, então, a ouvidoria ela começou a sua ação dentro de um princípio de apoio a todas as demais ações desenvolvidas do CAU. A gente sempre diz nas nossas reuniões que a ouvidoria pode ser uma ferramenta e deve ser uma ferramenta importante para contribuir com o desenho do novo conselho do CAU. E, nesse sentido, nós temos tido a compreensão dos colegas que os eventuais aperfeiçoamentos que foram identificados nas relações com os nossos colegas que enviaram suas demandas ao CAU eram contribuições e buscas de aperfeiçoamentos e, em nenhum momento, uma crítica ao que estava sendo feito. Simplesmente, em muitas ocasiões, houve a possibilidade de se identificar aperfeiçoamentos que foram necessários ser feitos e foram feitos. Isto nós tivemos, então, dentro dessa visão de colaboração, desde o início, colaborando com a equipe, com a da professora Mirna, no desenvolvimento das questões do censo 2012. Contribuímos muito no atendimento dos contrários à forma que estava sendo feito o nosso censo, mas porque um pequeno número, é verdade, praticamente não significativo, mas alguns colegas não achavam que deveriam se sentir obrigados a responder aquilo. Nós conseguimos reduzir bastante o número de pessoas contrárias ao preenchimento, reduzindo ao número de 40 no início, que desses 40, após as conversas com a ouvidoria, foi reduzido a 20 só colegas não responderam ao censo, ou seja, de 90 mil praticamente responderam, isso praticamente não,
e tivemos um caso apenas de reclamação no Ministério Público. Houve um caso nesse sentido no Rio de Janeiro, se não me engano. Nós desenvolvemos também um projeto de colaboração com o Cal São Paulo, pelo fato de ser a fonte de grandes e diversificadas reclamações, um projeto de colaboração que está em pleno desenvolvimento, e no sentido de desenvolvermos um modelo de ouvidaria que pudesse ser oferecido a todos os estados na implantação de seus ouvidores, ou seja, um modelo que está sendo estruturado por uma empresa contratada, especializada em organização, e com a colaboração também da equipe que está desenvolvendo o projeto de gestão estratégica do CAL, de modo que a gente tem um modelo que seja estrategicamente integrado com a política do CAL e seja eficiente localmente com as adequações que sejam necessárias. Tivemos, neste programa de projeto piloto, debates com o Grupo de Ouvidoria de São Paulo, onde surgiram várias ideias que já estão sendo implementadas, como, por exemplo, as cartilhas do CAL, que estão sendo desenvolvidas, e, inclusive, nos deram todo o apoio no CAL São Paulo para desenvolver de debates a respeito do censo, que foi feito na sede da Folha de São Paulo, no dia 13 de junho. A data ficou inesquecível, porque foi o dia do início das manifestações públicas. Então, nós estávamos reunidos lá enquanto São Paulo fervia com o primeiro momento dessa movimentação pública que houve em junho. Nós colaboramos também no que diz respeito à coleta de dados biométricos. Nós temos procurado, junto com a presidência e com os assessores de comunicação do CAL, na busca de um tom de comunicação que seja uma comunicação amigável com os colegas. Nós observamos que várias das nossas comunicações eram determinativas e punitivas, ou seja, a gente tinha um viés de comunicação em que a gente comunicava as ações do conselho, do plenário, foi decidido isso, vocês são obrigados a fazer isso, senão acontece aquilo. Isso realmente não era uma forma simpática de se apresentar às decisões do plenário, podendo contribuir com uma imagem não muito positiva, ou seja, não é agradável a gente ser recebido com você tem que fazer isso, etc. Então, nós iniciamos, por exemplo, no caso dos dados biométricos, com uma correspondência amigável do presidente aos colegas que não tinham preenchido os requisitos de recadastramento. E aconteceu um episódio interessante. Essa carta foi pessoal a todos os que não tinham cumprido esse objetivo, teve uma repercussão muito positiva, e ela propiciou a identificação de um problema que estava ocorrendo, que é o que a gente chama da crise das carteirinhas, porque realmente alguns colegas que receberam a carta para que fosse se dedicasse a essa ação, eles procuraram a ouvidoria dizendo que já tinham feito essa coleta de dados. Então, foi possível, através dessa ação, identificar um problema que estava ocorrendo em São Paulo, basicamente, e que, junto com toda a equipe da gerência técnica, administrativa do CAL, etc., nós nos focamos, promovemos reuniões com a empresa responsável e com os responsáveis pela ação em São Paulo, identificamos os problemas, os pontos de correção que deveriam ser atacados, e isso foi feito com sucesso. Hoje nós estamos com praticamente 90% de todas as carteiras já entregues. O nosso colega João Honório, onde que a carteira havia sido atrasada pelo fato desse problema. Então, isso foi mais uma coisa que a ouvidoria pôde ajudar bastante. O outro ponto que nós tivemos uma ação de apoio com a Comissão de Planejamento e Finanças foi na identificação da inadimplência e na busca de uma solução para que a gente pudesse oferecer oportunidades para os colegas se colocarem em dia com o CAL. Isso culminou com a
resolução que permitia um parcelamento das unidades e a inadimplência se reduziu. E a gente espera que no próximo ano a gente consiga ter alguma ação ainda de apoio que alerte para o vencimento das unidades, porque nós observamos que, por exemplo, estados que mandaram um aviso de recebimento tiveram um nível de inadimplência bem mais baixo do que os demais estados. Isso já está como parte da preocupação das comissões responsáveis por isso. Outra ação que foi muito importante, em que nós nos dedicamos junto com a equipe técnica, foi a criação do canal da ouvidoria. Nós temos a convicção de que quanto mais próximos estivermos dos colegas de todo o país, nós vamos realmente conseguir interpretar a vontade dos nossos colegas e os problemas que eles estão enfrentando no seu dia a dia, de modo que o CAL possa vir a ser uma ferramenta importante no seu dia a dia profissional. Esse canal de ouvidoria, ele foi implementado, nós tivemos uma fase de desenvolvimento, de estudos, de avaliação, iniciamos uma operação suave para corrigir todas as falhas, o sistema foi implantado, já está em franca operação, já está sofrendo o seu primeiro aperfeiçoamento para poder atender as demandas dos estados que estão começando a implementar suas ouvidorias. Isso foi feito e nós hoje estamos no atendimento, esse mês nós vamos atender o nosso colega, a demanda de número 1000, provavelmente no ocorrer desta quinzena ainda, e com uma taxa de eficiência da ordem de 83%, ou seja, a taxa de sucesso de atendimento da ouvidoria está em torno de 83%, nós estamos ainda com uma taxa de persistência de demanda em torno de 17%, que é um número alto, porque nós estamos colocando sempre o último mês que contribui com um número grande de demandas não solucionadas, mas a gente fez questão de incluir nesta taxa para que a gente tivesse uma avaliação bem próxima do que realmente estava acontecendo. Desenvolvemos uma... Não sei se eu posso continuar. Desenvolvemos também um manual de procedimentos internos que regulamenta toda a ação e todo o fluxo das demandas dentro do CAL. Ele está sendo submetido agora à análise da consultoria contratada para que ela analise o manual que foi feito e contribua com seus aperfeiçoamentos e sugestões. Ele também foi feito um trabalho muito dedicado e detalhado de avaliação, de projeto piloto, teste de performance. Então, nós acreditamos que isso vai nos ajudar bastante no controle dos fluxos internos da nossa ouvidoria. Nós estruturamos as demandas, havia um nicho de demandas que estava solto no Facebook, porque ela não tinha um canal próprio de recepção e encaminhamento. Nós promovemos a estruturação dessas demandas. Hoje já existe, então, todo um fluxo controlado. Todas as demandas que apareçam no Facebook, elas são captadas, catalogadas e introduzidas no sistema do canal da ouvidoria para poder ter o seu acompanhamento detalhado. Estamos, junto com a nossa área administrativa e gerência técnica, criando o que a gente chamou de um canal de atenção, ou seja, a equipe do CAL está procurando identificar pontos da nossa ação, não da ouvidoria do CAL como um todo, pontos que eles possam vir a ser problema, ou seja, nós estamos desenvolvendo uma espécie, digamos assim, de ouvidoria preventiva, ou seja, identificar pontos, gargalos, de nossa ação diária que possam virar um problema para que a gente possa ter uma atuação de antecipação e evitar que isso aconteça. Estamos também criando o que nós chamamos de um canal das sugestões, porque nós percebemos que em várias ouvidorias, não era só na nossa,
existe uma atenção para as reclamações e críticas, e justamente a inteligência criativa do grupo era desperdiçada, não digo desperdiçada, mas não tinha uma atenção devida. Então, nós estamos criando um canal de sugestões, ou seja, toda sugestão que chegue de aperfeiçoamento, ela agora tem uma atenção e um fluxo especial para que este que fez a sugestão, ele também tenha os retornos que a ouvidoria tem dado para aqueles que reclamam. E agora, no momento, nós estamos com dois projetos que nós estamos muito envolvidos, que é a rede corporativa do CAL. Este projeto ele procura estruturar a inteligência coletiva dos arquitetos urbanistas, de modo que a gente possa usar isto como uma ferramenta a favor do CAL. Ou seja, nós estamos na busca da criação de um ambiente em que todos os colegas, digamos, mal comparando, seria um Facebook do CAL, onde todos os colegas que se registram no CAL, eles imediatamente são admitidos deste espaço virtual, podendo neles trabalhar, criar grupos, enfim. Isto organiza o pensamento coletivo e nos proporciona uma possibilidade de aperfeiçoamento muito grande e está na fase de projeto. Já tivemos reuniões com uma empresa especializada. Estamos na fase de detalhamento do projeto que nós vamos apresentar nos próximos passos. E, por último, nós estamos, esta semana, finalizando o projeto da Carta da Ouvidoria, ou seja, é um projeto em que a ouvidoria, periodicamente, vai se dirigir a todos os arquitetos, trazendo a posição da ouvidoria, o que tem acontecido, os fatos que mais preocuparam o conjunto dos CALs no Brasil, e procurando também criar uma relação nos dois sentidos, ou seja, essa carta da ouvidoria também pretende identificar a forma e o espaço de atuação dos colegas que estão espalhados pelo Brasil inteiro, no sentido de valorizar o colega que está trabalhando na sua cidade, etc. Então, eu peço até desculpas pela rapidez da fala, eu não queria tomar muito tempo de vocês, e também porque, por uma falha técnica, nós tínhamos preparado uma apresentação em slides para você, mas não houve uma condição técnica de ser... Ah, então chegou lá. Então eu não percebi, desculpe, eu estava vendo para vocês. Então, passou, sim. Olha só. Foi até comentado aqui a qualidade do trabalho. Então, quero agradecer o esforço técnico que foi desenvolvido, porque no comecinho da fala não era possível. Não. Então, queria mais uma vez agradecer a vocês e dizer que nós estamos sempre à disposição de todos os colegas, acreditando profundamente que a ouvidoria pode e deve ser um instrumento de colaboração com todos. Muito obrigado. Obrigado, Tibiriçá, e parabéns, então, aí pelo primeiro aniversário, né? Quer dizer, tem uma produção aí muito forte, que tem sido muito importante, né, para o trabalho e para o melhor entendimento, né, do trabalho do CAL. Então, vamos lá, é pela ordem, vamos agora ao relato dos coordenadores das comissões. Eu passo a palavra primeiro aqui para o colega da Comissão de Exercício Profissional e, na sequência, a Comissão de Ética e Disciplina. Bem, colegas, a Comissão de Exercício Profissional, ela está tratando, desde o mês passado, de uma resolução que disporá sobre direitos autorais em arquitetura e urbanismo. Depois de tantas resoluções que fizemos desde o ano passado, para esse caso em particular, a comissão entendeu ser necessário contar com a ajuda de uma consultoria externa e, se utilizando de recursos orçamentários já aprovados pelo plenário no início do ano, procedemos à contratação do engenheiro e advogado Leandro Flores, que já se integrou à comissão e já participou da reunião ordinária da comissão no mês de agosto. Nessa ocasião,
foi definida já uma primeira estrutura formal dessa resolução, naturalmente que vai ser objeto de ajuste ao longo de todo esse tempo, e também foi definida uma primeira versão de um conteúdo básico dessa resolução sobre direitos autorais. O nosso intuito é de que, na próxima reunião da comissão, agora no mês de outubro, de setembro, perdão, 19 e 20 de setembro, essa estrutura inicial evolua para formar uma primeira versão, uma primeira minuta de resolução, que nós pretendemos trazer para a leitura em plenário já na próxima plenária do mês de outubro. Feita essa leitura e colhendo uma primeira rodada de contribuições dos colegas, solicitarei ao presidente Haroldo que encaminhe essa minuta para as entidades e para os conselhos estaduais, para que eles, mais uma vez, possam contribuir com suas propostas para a construção final da resolução. A partir dessa rodada de contribuições, o nosso intuito é, na reunião ordinária do mês de outubro, consolidar o projeto de resolução, trazendo para a votação em plenário, já na plenária do mês de novembro. É o nosso objetivo, em função, inclusive, da agenda muito apertada que nós temos para cumprir ainda nesse ano de 2013, uma vez que ainda está pautada uma resolução que tratará da fiscalização de serviços de arquitetura prestados por via internet. Então, conto com a contribuição dos colegas conselheiros federais para continuar instigando os seus colegas nos estados a, de fato, se envolver com esse assunto que é tão importante para a nossa prática profissional e, de fato, manifestar suas opiniões e encaminhar suas sugestões. Acho que também é importante que vocês, tendo muitos de nós contatos com o meio acadêmico, que também busquem comunicação com colegas que se dedicam a essa atividade para encaminharem também suas considerações. O presidente também já se comprometeu de reiterar junto ao CEAL que conclame as entidades nacionais a participarem também da elaboração desse documento. Então, se todos contribuírem, se todos fizerem seu papel, provavelmente, presidente, teremos esse projeto aqui em plenário já no início do mês de novembro, que é 60 dias. E, por fim, queria comunicar aos colegas que na próxima semana, dia 12 e 13 de setembro, faremos o quarto encontro regional de fiscalização, que acontecerá em Belo Horizonte, envolvendo os estados da região sudeste, Minas Gerais, Espírito Santo, São Paulo e Rio de Janeiro. Nesse encontro, como já falei em outras oportunidades, nós reunimos as comissões estaduais de exercício profissional para orientá-los na aplicação dos normativos afetos ao exercício profissional e à fiscalização do exercício profissional, também em relação à instrução e julgamento de processos por infração ao exercício profissional. É a quarta edição, temos ainda programados mais dois eventos, um no Nordeste, em Teresina, Ana Karina, no mês de outubro, no clima ameno de outubro de Teresina, e o último, em Campo Grande, no mês de novembro, fechando a programação da CEP para o ano de 2013. Presidente, são esses os informes que rapidamente eu trago da CEP e me coloco à disposição para algum esclarecimento. Obrigado, colega Chico. Passo a palavra aqui para o colega Napoleão, para a comunicada da Comissão de Ética e Disciplina, e, na sequência, o colega da Comissão de Planejamento e Finanças. Bom, a Comissão de Ética encaminhou, através do Dropbox, no prazo regimental, a proposta de homologação do código, né, que esperemos que hoje, ainda à tarde, a gente consiga entrar em discussão, né, para, enfim, terminarmos essa etapa. E como estabelecia a resolução que instituiu o Código de Ética, como estabelecia a comissão, a resolução, nós temos um prazo de 60 dias para apresentarmos a proposta de resolução das sanções, né, as penalidades sobre as regras do Código. Então, a comissão já fez uma proposta, já elaborou uma proposta. Esta proposta nós pretendemos
colocar em discussão, assim, já comunicando aos conselheiros, e enviar também aos estados, às comissões estaduais. E a gente propõe que na próxima reunião da comissão, 19 e 20, o dia 19 seria um dia para um seminário integrado nacional com os participantes, os integrantes das comissões estaduais, para discutir esta proposta, né, que estabelece para cada regra uma certa sanção, uma certa penalidade. Então, isso tudo, a partir dessa nossa próxima reunião, dia 19 e dia 20, a comissão fecharia uma proposta definitiva que encaminharia ao plenário, né, cumprindo, então, o prazo que foi estabelecido pela resolução que instituiu o Código de Ética. São os 60 dias, né, desde a sua aprovação. Então, está em andamento essa atividade, e o trabalho já foi bastante, avançou bastante, com a participação de todos os membros da comissão e também do nosso consultor, João Honório, né, e a nossa assessoria, a assessora técnica Clélia, arquiteta Clélia, e a nossa assistente Jaqueline. Então, essa é uma atividade da comissão. Há uma resolução que nós encaminharíamos ao plenário, que era para que os caus estaduais prestassem conta das atividades das comissões estaduais, dos processos de andamento, mas houve uma solicitação da comissão de formação e da comissão de exercício profissional para que essa resolução fosse conjunta das três comissões. Então, nós estamos aguardando, né, então que as outras comissões aí façam seus acréscimos à proposta, para que, enfim, ela seja uma resolução conjunta, que vai regulamentar o quê? Uma informação periódica necessária dos estaduais sobre o andamento dos processos, né, tanto de registro de instituições de ensino, no caso de exercício profissional, dos processos de exercício profissional, e também dos processos éticos, né, de falta ética. Então, isso é outra atividade que a gente faz e está encaminhando. A comissão também estabeleceu, na última reunião, uma proposta para o orçamento do ano que vem, né, o que a comissão se propõe a fazer. Então, nós colocamos lá algumas atividades também de difusão, divulgação, né, e difusão do Código de Ética. O conselheiro Arnaldo Braga é quem tomou a frente desse projeto, né? Há também a nossa intenção de fazermos uma busca da opinião pública, né, sobre a imagem que os arquitetos têm em relação à conduta ética, né, perante a opinião pública, uma pesquisa de opinião pública. Isso quem está à frente é o colega Paulo Saad, né? E uma outra ideia que surgiu na comissão é a criação de uma revista eletrônica que vai estabelecer um debate aprofundado sobre a ética da arquitetura e urbanismo. Então, essa revista vai ser um fórum, né, que a comissão vai administrar, mas que ficaria aberta às contribuições, né, dos arquitetos, das pessoas que querem aprofundar essa discussão. E seria, assim, uma discussão avançada, vamos dizer assim, no sentido de aprofundar mais e mais a questão da ética, da arquitetura e do urbanismo. E, com isso, temos também, assim, uma fonte, né, de subsídios às nossas discussões, aos nossos julgamentos, às nossas opiniões, né? Isso vai, então, sendo, assim, um ambiente muito importante, né, em termos de contribuições e produção. Então, isso também é um projeto que a comissão faz para o ano de 2014. Então, em suma, acho que ter esse informe. Não sei se algum dos conselheiros queira acrescentar alguma coisa que eu esqueci de falar. Então, Paulo Saad. Queria apenas dizer que a divulgação do Código de Ética é realmente uma tarefa muito importante. E temos que pensá-la do ponto de vista do como fazer. Queria citar apenas um fato, acho que isolado, mas importante. O artigo do Paulo Marcum, né, que foi recentemente enviado por nós pelo presidente Haroldo, eu pude publicá-lo em duas redes sociais,
E é impressionante a boa recepção do código a partir de uma de um artigo de um jornalista. Quer dizer, a repercussão positiva daquilo que o jornalista destaca do código repercutiu, assim, por exemplo, o Facebook, houve 18 compartilhamentos, né? Assim, imagina-se aí alguma coisa em torno de 10 mil pessoas que receberam esse artigo do Paulo Marcum, e nas redes, em outras redes, eu imagino alguma coisa em torno de 6 mil pessoas que acessaram, através de grupos, esse artigo e se pronunciaram, comentaram favoravelmente. Então, eu entendo que nós devemos pensar, bem pensado esse processo, que eu acho que ele vai ser fundamental para que a gente possa viabilizar a sua aplicação no futuro. Obrigado. Colega Roberto Furtado, pela Comissão de Planejamento e Finanças, na sequência, a Comissão de Organização e Administração. Alô? Presidente, demais colegas, eu vou ser rápido, nós vamos apenas relatar sobre os dois eventos que a comissão coordenou esse último mês de agosto. Uma foi o workshop sobre planejamento estratégico, onde houve a participação de todos os conselheiros e os presidentes e representantes dos CAUF, uma metodologia que a empresa nos colocou, fez primeiro uma vasta explanação sobre as tendências e os cenários na nossa área, principalmente na área na política social, na economia, na tecnologia, na responsabilidade socioambiental e nos conceitos. A dinâmica foi desenvolvida em grupos, né, onde foram feitos a discussão sobre os temas, o que suscitou e terminou com um exercício em grupo que resultou num produto que nós vamos estar disponibilizando no Dropbox, que é o resultado dessa primeira rodada da construção do planejamento estratégico. Num segundo momento, e já está marcado para o dia 4 de outubro, nós faremos um novo workshop, já aí com todas as opiniões que vierem, para que a gente possa fechar essa primeira etapa do workshop, definindo as missões, a visão, o modelo de atuação e o mapa estratégico do CAUBR. Bom, esse workshop, né, ele é fruto, né, da necessidade da discussão sobre o nosso planejamento estratégico, que a gente pretende estar concluindo, pelo menos essa rodada de discussão, no dia 4 de outubro. E o outro evento que nós desenvolvemos foi o Seminário Nacional sobre Planejamento e Finanças, onde convidamos todas as unidades, né, da federação. Houve uma, nos dias 22 e 23, foi na última reunião das comissões, nós usamos essa data para poder fazer essa reunião. Houve uma participação de 67 participantes, vindos de vários estados. Tivemos a participação de 5 presidentes, de 5 conselheiros federais, de 10 conselheiros estaduais e de 25 diretores e gerentes das unidades e 22 colaboradores na área de planejamento e finanças. A metodologia aplicada, a gente fez algumas palestras, né, convidamos palestrantes, convidamos para falar sobre a inovação e internacionalização, o desafio para o Brasil, a palestrante Tatiana Fará. Tivemos uma palestra sobre as experiências dos conselhos de arquitetura feita pelo nosso coordenador Roberto Simon. Fizemos uma palestra sobre diretrizes e procedimentos no plano de ação e orçamento feito pela nossa assessora de planejamento, a Filomena. Prestação de contas, novamente com a participação do TCU, na pessoa do Ari, o Ari Pacheco, que já fez uma palestra para a gente, fez novamente uma palestra sobre essa questão da prestação de contas. Os procedimentos e instruções para a elaboração de prestações de contas feitas pelo nosso gerente financeiro, o Ed. Tivemos uma participação
externa sobre um modelo que nós estávamos pensando para essa comunicação, é um braço, né, da comunicação, que seria uma ferramenta como se fosse uma intranet, mas com a feição de um Facebook. Né, é uma rede social interna. Então, tivemos uma apresentação de uma pessoa que desenvolveu uma ferramenta dessa, que é o Rubens de Oliveira, e que nos mostrou as vantagens de se ter essa rede social interna, né, vamos chamar assim, a princípio, mas ela não tem ainda um nome, mas a ideia é que se tenha uma comunicação entre todos os profissionais dentro de uma rede que possa ali estar colocando suas sugestões, críticas, mas discutindo internamente com toda a classe. Né. Bom, também tivemos uma apresentação, uma palestra sobre os conceitos de aprimoramento da atuação participativa dos CAUs, é o sistema corporativo, feito pelo nosso companheiro Edson Mello. E a Cinéticas também participou, colocando a situação atual do nosso planejamento estratégico. Bom, o que ficou dessa reunião foi uma impressão muito pessoal nossa, da necessidade de se promovermos reuniões com os representantes dos estados. No final, né, nós fizemos uma rápida pesquisa de satisfação e tivemos a... Posso continuar, presidente? Uma avaliação de 41 dos 67 participantes, 41 responderam um questionário nosso e 83% consideraram o evento de excelente para bom. E, paralelo a isso, também fizeram algumas sugestões, que nos próximos eventos a gente direcionasse mais as ações do balcão de atendimento, que é um momento que a gente tem do atendimento presencial pela nossa equipe do CAUBR às equipes dos estados, para discutir planejamento e discutir prestação de contas, a área financeira de modo geral. Né, sugeriram também que a gente elaborasse eventos direcionados ao sistema de patrimônio, ao sistema de passagem de áreas, compras, contratos, licitações, questão realmente da administração financeira das unidades. Né, e também promover eventos com maior frequência, né, durante o ano, para que houvesse mais essa interligação, interatividade entre as unidades dos estados e o CAUBR. E também recebemos críticas que as palestras fossem voltadas também, e mais em particular, à questão do planejamento e finanças. Reclamaram da comunicação, né, entre os conselhos, entre os conselhos estaduais, que isso passa também pelo Conselho Federal, mais treinamento na área do sistema de implanta. A gente sente muita dificuldade, tem muito profissional que sai do Conselho Estadual e aí um profissional novo que entra para fazer a gestão financeira não está treinado para operar o sistema. E, por fim, de se ter mais na área da comunicação, de se fazer mais reuniões na área de treinamento, para treinamento e para divulgação dos passos e das ações que nós pretendemos fazer. Bom, só para encerrar, presidente, nós ainda estamos na pendência de fazermos a reunião do grupo gestor do fundo, em virtude da reunião ter sido prejudicada, a última reunião marcada ter sido prejudicada pela ausência total dos presidentes de conselhos estaduais que fazem parte da comissão. Então, por essa ausência... Oi? Ausência de dois, teve a representante dos CAU básicos, se dispôs a vir e veio, inclusive. Pois é, mas fica prejudicado porque a gente achava que não tinha os três representantes dos estados, só teria a nossa participação. E, por fim, nesse seminário, né, nós ficamos muito satisfeitos pela participação de todos, né, e pelo
pelas palavras elogiosas que a gente recebeu e, principalmente, porque a comissão estava... Eu fiz esse comentário lá no encerramento, mas estávamos com a nossa comissão completa, com a presença da Cláudia, do Laércio e do Rodrigo, a minha presença e a presença do Simon, e que nós entendemos que foi um evento necessário. A gente sentiu que os estados estavam necessitando de estarem aqui em Brasília discutindo presencialmente com todos nós as questões do planejamento da finança. Eram essas as nossas observações e os comentários feitos pela nossa comissão. Muito obrigado. Obrigado. Eu fiz a correção, porque, de fato, a presidente do Cal Paraíba esteve aqui em Brasília, né? Ela se programou e veio, né? E o adiamento dessa reunião, que não pôde se realizar pela ausência da maior parte, né, dos outros dois representantes dos presidentes estaduais, trouxe alguns prejuízos. Aí estamos com algum... Existe um CAU estadual, pelo menos um, que está com dificuldade para fazer o pagamento dos funcionários esse mês, porque não cumpriu, vamos dizer, os trâmites, né, determinados pelo regimento. Vários não cumpriram, né, e paramos, como determina a resolução, paramos de fazer os repasses, né? Então, tem pelo menos um CAU estadual que está com dificuldade, inclusive, de fazer pagamento de funcionários. Essa reunião era para tratar desse e de outros assuntos importantes, inclusive a substituição, né, da representação dos presidentes, né, cujo mandato já se expirou, né? Mas estamos marcando agora, vamos ver se conseguiremos o quórum dos presidentes estaduais também, para daqui a 10 dias, né, na sexta-feira da programa da outra semana, né, para fazermos essa reunião, onde faremos, inclusive, a substituição dos representantes dos presidentes estaduais, né, e toda essa discussão. Agora, o problema desse estado aí, que está com dificuldade de pagar, como eu digo, pelo menos um, acho que tem mais do que um, né, vamos ver como é que nós poderíamos tratar isso, vamos consultar a comissão, vamos ver, ou se... aguarda, então, a próxima reunião da comissão gestora. Pela ordem, a comissão de organização e administração e, na sequência, a comissão de ensino e formação. Senhor presidente, senhores conselheiros e conselheiras, a CUA tem se dedicado, nas suas últimas reuniões, à análise dos regimentos internos dos CAU dos estados. Está sendo um trabalho bastante difícil, assim, moroso. Estabelecemos aí uma metodologia de análise matricial desses regimentos, porque vários dos estados que apresentaram os seus regimentos, assim, com muita diversidade na sua forma, né? Não na sua estrutura por completo, mas na sua forma, artigos que tratam determinada... matéria em sessões diferentes, por exemplo, das sessões do CAU-BR, diferente de outros estados, ao ponto de que, na nossa última reunião, nós analisamos os últimos quatro estados que deu para fazer o processo matricial, mas esse processo matricial, inclusive, vai ser prejudicado nas nossas próximas reuniões, tamanha diversidade desses regimentos. Vamos ter que passá-los, a partir da próxima reunião, analisá-los um a um, em comparação com o do CAU-BR, né? Então, temos praticamente, senhor presidente, nos dedicado à análise desse regimento, para que a gente consiga, ainda este ano, trazer ao plenário, né, para homologação e o perfeito funcionamento de cada estadual. É isso, senhor presidente. Obrigado, colega Anderson. Colega Heitor, pela Comissão de Ensino e Formação. Na sequência, o colega Paulo Armindo, pela Comissão de Política Urbana e Ambiental. E colegas
conselheiros. Não está funcionando. Esse aqui está. Esse aqui está. Bom, boa tarde já, né, presidente e conselheiros. Nos dias 22 e 23 agora de agosto, a CEF do CalBR realizou o segundo seminário regional. O primeiro já tinha ocorrido, no mês passado, em João Pessoa, envolvendo os conselhos estaduais da região Nordeste, e enfim, as pessoas ligadas ao ensino da arquitetura, coordenadores, estudantes, professores. O seminário foi organizado em quatro tempos. O primeiro tempo, na manhã do primeiro dia, aconteceu a reunião da comissão, na parte da manhã. Na parte da tarde, tivemos uma exposição do consultor, o Wilson Ribeiro Santos Júnior, né, o Wilson Caracol, sobre conteúdos curriculares e atribuições legais. No dia 23, na parte da manhã, o tema foi formação acadêmica e práticas profissionais, com algumas considerações, né, para debate e contribuição para debate feitas por mim e pelo colega César Doffmann. E, na parte da tarde, o conselheiro Eduardo Quileto expôs a questão da residência técnica como uma discussão preliminar, já que esse assunto vai ser focado com mais ênfase no próximo ano. Bom, na reunião da comissão, a gente, além das deliberações administrativas e informes dos conselheiros, a gente destaca uma discussão que voltou para a comissão, que diz respeito ao registro de estrangeiros. Não é? Então, está havendo uma confusão nos estados, está havendo posições contrárias, e está se fazendo registro de estrangeiro com restrição, porque está previsto na resolução número 15, né, essa possibilidade, e esse assunto voltou à discussão. Essa discussão ela se estendeu e a comissão não chegou a nenhum consenso. Estamos tentando encontrar uma data para poder agendarmos uma reunião extraordinária específica para a comissão, tomar uma posição definitiva com relação a esse assunto. O conselheiro Caracol, em linhas gerais, ele fez uma espécie de histórico, né, sobre o ensino da arquitetura, o que provocou debates, né, e contribuições dos presentes. Na manhã do segundo dia, foram colocadas questões mais específicas sobre as diretrizes, não é? Das quais a gente destaca as seguintes. Evidentemente que essas discussões elas estão sendo, têm um caráter mais aberto, não é? Apesar do foco ser o foco principal, o objetivo principal ser uma intervenção direta, uma proposta de substituição das diretrizes, a gente tem permitido que essa discussão seja aberta, que agrada a uns e desagrada a outros, né? Mas, de qualquer maneira, a gente tem que entender que a reunião nacional final é que vai discutir o texto final de proposta de substituição da diretriz. Então, a gente tem realmente tido essa postura de possibilitar a discussão mais ampla. De qualquer maneira, na minha avaliação, essa reunião do Brasília ela teve um foco bem maior do que a reunião anterior, né, do Nordeste, de João Pessoa. Foi uma reunião mais dispersa, né, talvez por ter sido a primeira reunião. Essa segunda, não. Já houve um foco maior, e a gente destaca algumas questões que foram levantadas. A primeira foi a posição, acho que mais ou menos consensual, e não houve discordância, de que o ateliê e o projeto devem ser a estrutura central do processo de ensino-aprendizagem. Os outros itens, não. Os outros itens foram colocados e têm posições favoráveis e contrárias. Mas são itens que são, acho que, importantes serem discutidos para poder serem colocados ou não na nova proposta de diretrizes. Levanta a questão da necessidade de reforçar os aspectos vinculados à construção no ensino de arquitetura e urbanismo. Então, o foco na informação técnica ela precisa ser retomada, né? Se tem se perdido ao longo do tempo, e precisa ser realmente voltar a discutir e ver como isso é colocado como ênfase. O outro também é a questão do ensino das estruturas. Isso precisa ser rediscutido com um enfoque mais para o arquiteto e não esse enfoque insuficiente
e matemático baseado no enfoque da engenharia. É uma preocupação também que é demonstrada durante o seminário, é que precisa se estabelecer, se estabelecer regras, definir melhor o papel do estágio acadêmico dentro da formação. Houve também um levantamento dessa possibilidade de inserir dentro das novas diretrizes do estágio supervisionado em obra. A diretriz atual, ela prevê visitas às obras. Então, dentro da linha de dar um reforço no conhecimento técnico, essa ideia está sendo discutida dentro desse seminário. Sobre o TFG, acho que 4 pontos foram abordados. A reafirmação como momento síntese de todos os conhecimentos do curso, já surgiu uma proposta diferente da atual, que é o TFG como um projeto completo, projeto tanto de arquitetura urbana como do paisagismo. Esse TFG servir como um primeiro instrumento de avaliação da formação e estruturar melhor as avaliações da universidade, principalmente como examinador externo à instituição. E, finalmente, a questão da carga horária. É praticamente consensual que a carga horária precisa aumentar, só que isso não está na diretriz, não é? Diretamente. Tem uma legislação própria sobre carga horária mínima, mas, indiretamente, a gente pode aumentar a carga horária das disciplinas obrigatórias e eletivas, tirando das 3.600 horas a carga horária do TFG, de atividades complementares, ou até mesmo do estágio. Isso faz com que essa carga horária seja otimizada, já que hoje as 3.600 envolve tudo isso, e no final fica 2.700, 1.800 de carga com conteúdo curricular. Bom, isso acho que foi o que eu consegui sintetizar, para não estender muito, mas os colegas ainda têm aqui, eu acho que 3 minutos, né, para complementar outros pontos, porque são vários pontos, né, procurei pegar o que mais significativo na minha avaliação. Se não há complementação, eu pego consulta ao plenário. São 12h30, faltam apenas as 3 comissões especiais a se manifestar. Nós podemos ouvir os colegas e, para encerrarmos essa fase das comunicações ainda na sessão da manhã? Podemos? Então, vamos lá. Colega Paulo Armindo, na sequência, o colega César Dorfman, pela CPP. A Comissão de Política Urbana e Ambiental tratou de 3 questões. A primeira foi o pedido de adiamento da prestação de contas por parte do IAB, referente ao seminário realizado em fevereiro, no Rio de Janeiro. Essa questão, já o próprio presidente autorizou esse adiamento do prazo e nós apenas tomamos conhecimento. A outra questão é uma reunião técnica que havíamos projetado, planejado, para firmar posições do CAU, e especificamente da Comissão de Política Urbana e Ambiental, em 2 eventos muito importantes. O primeiro é o evento seminário referente às cidades sustentáveis. É uma iniciativa do Ministério do Meio Ambiente e é um compromisso internacional do Brasil junto à comunidade internacional decorrente do Rio Mais 20. E também o Concidades. Nós precisamos ter uma posição definida e pactuada para a nossa colocação. Nós, pela primeira vez, vamos tomar assento no Conselho das Cidades, e isso é importante levar uma contribuição que não seja apenas da comissão, uma mais ampla, da posição do CAU, perante esse fórum, que é fundamental na definição da política habitacional e da política de desenvolvimento urbano do país. Nessa oportunidade, se levantou uma hipótese a ser colocada e discutida nessa oportunidade,
que é a possibilidade de se criar, seria isso aprofundado na nossa próxima reunião, aprofundar a proposta de criação de um departamento, ou talvez de um instituto, de monitoramento do processo de urbanização e dos programas de habitação no Brasil, mediante a reunião de indicadores de urbanização e de habitação que existem, produzidos pelo IBGE, produzidos pelas secretarias estaduais e municipais de habitação, ou até mesmo pela iniciativa privada, como é o Sinduscom, que faz avaliação de custo de construção, ou até mesmo uma revista PINE, que também faz avaliação de custos e assim por diante. A criação desse instituto, a semelhança do IPEA, Instituto de Pesquisa de Economia Aplicada, que é um órgão do governo ligado à presidência, como do DIESE, que é já da iniciativa privada, de uma rede de sindicatos, é um elemento muito importante de controle da sociedade sobre essa questão e também um instrumento muito importante para o governo no sentido da formulação de políticas habitacionais e de urbanização, bem como do mercado, porque nós não podemos ignorar que há uma oferta muito grande de habitações e de também serviços de urbanização feitos pela iniciativa privada, que complementa a oferta criada pelo Estado. Então, esse foi outro ponto que foi muito... foi iniciada a discussão, teremos que aprofundar, mas será naturalmente discutida com essa reunião técnica que nós pretendemos realizar agora no final desse mês. Foi fixado, aliás, foi dado um nome a essa reunião, que seria... o nome da reunião ficou sendo... como foi mesmo? Foi até sugestão. Polis 21, quer dizer, a cidade e novos... como era bem mesmo o tempo? Polis 21 tem um subtítulo. É os novos paradigmas futuros dessa questão, não é? Bom, essas foram basicamente as questões que foram discutidas na nossa comissão. Nós enviamos ao presidente já uma lista de pessoas que poderiam ser convidadas para essa reunião, bem como um texto sumário definindo os objetivos, de tal modo que essas pessoas já pudessem trazer algumas contribuições nessa direção. Isso me parece que é uma decisão que terá que se passar naturalmente pelo plenário desse conselho, mas que estamos ainda desenvolvendo antes de levar ao plenário. Muito obrigado. Obrigado, colega Paulo Armindo. Só uma pequena complementação, né? Nós não vamos ter assento no Conselho da Cidade, né? Nós vamos solicitar, né? Vamos participar de um processo eleitoral, né? No qual esperamos contar com o apoio das demais entidades que participam do segmento de entidades profissionais e acadêmicas, né? Há uma vaga que é destinada a conselhos, mas todos votam, né? Então esperamos contar com o voto da ABEA, do IAB, não é? Acho que precisamos fazer uma política, né, de aproximação com as demais entidades, né? Duas delas aqui bem representadas, né, para que tenhamos os votos, né, para cabalar os votos das entidades, para que tentemos um assento na vaga única, né, destinada a conselhos profissionais. Né. Vamos trabalhar para isso. Eu me antecipei otimisticamente a essa possibilidade, considerando que já nos seminários estaduais nós conseguimos uma representação muito expressiva. Temos que participar para garantir, vamos dizer, confiança, né, dos presidente, colegas. Presidente, é segmentado. As entidades participam de outros segmentos. Sim, no caso... Então, não só...
o voto do IAB não vai poder ir para o CAU, o voto da FNA não vai poder ir para o CAU. Do IAB pode, do IAB e da ABEA. Sim. O IAB está na mesma. A FNA que está Está em outro segmento. Nos trabalhadores, né? Representa os trabalhadores da arquitetura. Colega César Dorfman, pela Comissão de Política Profissional. Eu estou aguardando o encerramento das discussões no plenário. Os colegas não vão. Os meus relatos, os relatos da Comissão de Política, normalmente têm sido bem sucintos, levam pouco tempo. Não sei se eu vou esgotar no tempo, então já peço já antecipadamente a compreensão por alguns minutos a mais que possam haver. A nossa Comissão de Política Profissional considera que esgotou uma fase que foi uma fase de compilação, metodização e detalhamento das políticas que nós, que participamos há muito tempo, eu posso falar em 50 anos, de IAB e sindicato, já conhecemos mais do que sobejamente, e que agora a gente vê aqui no CAU, com a estrutura montada, a possibilidade de que realmente elas sejam levadas mais rapidamente à frente. Então, esse primeiro ano e meio aí, acho que já ultrapassou a nossa cota de teorização, metodização, proposta de algumas resoluções, e a nossa preocupação agora é de que forma agora a comissão vai conseguir com que esse trabalho, que eu não tenho a menor dúvida que é de suma importância para os arquitetos, seja levado à frente. E eu acho que esse problema que a comissão tem é um problema político que nós temos no CAU. É a repetição de um problema que está latente. Qual é esse problema? Estabelecemos na lei um modus vivendi em que um conselho representando todos os estados funciona quase como um legislativo. E os CAUs estaduais, embora eu não vá dizer que eles sejam meros cumpridores de ordem, deveriam, e acho que devem, ser os executores dessas políticas advindas da centralização feita através desse conselho de representantes. O que que nós pensamos de início? Já fizemos informalmente, ao longo desse ano e meio, algumas gestões tentando que, minimamente, algumas políticas que são evidentemente urgentes de serem começadas, fossem, aos poucos, sendo levadas pelos CAUs dos estados, os CAUs do EFES. A gente vê que é difícil convencer e muito mais que isso seja feito. A partir disso, nós começamos a pensar em como a gente poderia agir para que isso acontecesse. Então, a primeira coisa que a gente estabeleceu, já no início do ano, final do ano passado, já está sendo feita agora, que são 3 encontros regionais. Nós, propositadamente, não chamamos de seminários, não são seminários, são encontros em que a comissão vai às 3 regiões conversar com os presidentes, ou os representantes dos presidentes, expor isso que está elaborado, tentar convencer da importância disso, tentar convencer de que o momento crucial de estabelecer minimamente o CAU como um cartório já está feito e que nós não podemos continuar mais um ano e meio fazendo isso. Então, fizemos o primeiro encontro, que foi em Belém, região norte. Eu que deveria ter ido, infelizmente, tive um problema de saúde, não fui. A gente tem feito para economizar, vai um representante da comissão e se junta com o representante naquele estado. No caso, foi em Belém, o Nonato, que é da comissão, já estava lá, como eu não podia, acabou indo no meu lugar, o Napoleão. O relato que veio desse primeiro encontro, o segundo encontro, vai ser a semana que vem, sexta-feira da semana que vem, em São Paulo. Nesse eu estou já
estou indo, já estou com tudo pronto. Nesse primeiro encontro, o relato foi um pouco decepcionante. A visão, basicamente, do Napoleão é de que os presidentes simplesmente disseram que não tem mais tempo, tem muita coisa a fazer, e que nós ficamos aqui em Brasília pensando e estabelecendo normas, e eles têm que fazer e que não tem como. Eu achei triste isso, em todo caso, como tem o outro lado, né, meio, até acho meio selvagem dizer, mas pegamos os estados em que tem menos arquitetos. Né? Então, eu ainda tenho a esperança de que, nesse encontro da semana que vem, que a gente está pegando o grosso da população dos arquitetos, região sul, que a gente vai conseguir que essa repercussão seja diversa. Então, três encontros. Né? Depois temos um em outubro na região Nordeste. Vamos fazer uma avaliação do que resultou desse encontro. Além disso, uma outra possibilidade, que nós informalmente já conversamos com o presidente, é de que a gente estipule o que já teria que ter sido feito nesse ano de 2013, que 2014 seja o ano da valorização profissional. Então, a gente pegaria toda essa pauta que a gente tem, em comum acordo com a direção do CAU-BR, e estabeleceria uma campanha forte publicitária, e os estados, aí, eu acho que deveriam ter a obrigatoriedade de tempos em tempos, a gente tem que estabelecer esse tempo, fazer uma prestação de contas em relação a isso que foi estabelecido nacionalmente. Quando eu iniciei tentando relacionar o que agora vai ser mais claro, o problema da Comissão de Política Profissional com o problema do CAU, CAU-BR e CAU-UFS. Acho que está em andamento uma discussão que ela não se oficializa, mas que ela existe. Até que ponto os estados, os presidentes, os CAU-UFS, têm autonomia para fazer ou não fazer o que advém do CAU-BR. A partir disso, na nossa comissão, discutimos e também informalmente conversamos com o Haroldo, agora vamos fazer isso através de ofício, de que se faça, é uma sugestão de que se faça, antes do fim do ano, uma reunião específica entre os presidentes de todos os CAUs e este conselho, para discutir exatamente essa coisa que está acontecendo informalmente, das diferenças de modo de ver o funcionamento do CAU. Nós achamos e temos certeza de que o lado federativo ele é fundamental. Nós estamos tratando da profissão do arquiteto. E isso vale para o Norte, para o Centro, para o Nordeste ou para o Sul. E, portanto, essas linhas gerais têm que ser tratadas de comum acordo e não podem ser quebradas ao bel prazer de cada estado. Então, eu encerro, né, dizendo que acho que esse é um problema grave. Nós estamos tentando, através desse encontro, fazer com que essas políticas comecem a ser implantadas e vamos avaliar daqui a pouco até que ponto isso está sendo possível ou não. Tenho sérias dúvidas, né, e fico receoso do que possa acontecer, mas temos que estar pensando adiante sobre esse problema que acho fundamental. Era isso. Obrigado. Obrigado, César. Esse assunto que você tocou por último foi objeto de discussão ontem, inclusive, na comissão, no Conselho Diretor, sobre, vamos dizer, as assessorias jurídicas de determinados estados que, eventualmente, interpretam como incorretas determinadas resoluções do CAU Brasil, esquecendo que no CAU Brasil nós também temos uma assessoria jurídica competente e aplicada e que acompanha essas discussões todas. Então, muitas vezes, essas assessorias jurídicas estaduais aconselham, com base no entendimento próprio, de que não se cometa uma ilegalidade ao cumprir a resolução do CAU Brasil
E nesse aconselhamento cometem uma ilegalidade, que é justamente descumprir a nossa primeira lei, que é a Lei 12.378, que determina que os Estados, vamos dizer, têm a obrigação de cumprir e fazer cumprir a lei, o regimento geral e as resoluções do CAU Brasil. Obviamente que qualquer Estado, qualquer colega, pode recorrer ao CAU Brasil. O CAU Brasil é uma instância recursal também. Então, se identificarem alguma dúvida, algum equívoco, podem encaminhar uma correspondência, um questionamento, um recurso, uma solicitação de informação, essa coisa toda. Mas jamais descumprir, que descumprindo, estarão descumprindo a nossa própria lei. Então, esses assessores jurídicos dos Estados têm recomendado a alguns presidentes estaduais que cometam essa ilegalidade. E o pior é que há, desavisadamente, alguns que estão cometendo. Então, nós ontem discutimos esse assunto, vamos buscar uma orientação, uma informação, e na primeira oportunidade de reunião com os presidentes estaduais, não nessa próxima de outubro, né, porque já tem uma pauta, já informação, e esse é um assunto, como você mesmo diz, que é bom que seja discutido especificamente, né, para que nós possamos orientar e que fique estabelecido o correto entendimento das responsabilidades de cada nível do Conselho, de cada instância do Conselho, e o respeito devido, né, ao trabalho de todos nós. Quer dizer, estamos sempre aqui dispostos a ouvir as ponderações e as sugestões dos estaduais, mas, naturalmente, temos que exigir o cumprimento do que a lei determina. Né? Pela ordem, o colega Fernando Diniz, pela Comissão de Relações Internacionais. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Nesse último mês, a nossa comissão se dedicou a estudar os acordos que possam vir a ser feitos com as organizações americanas, norte-americanas. Nós discutimos o acordo que a NAAB, a Agência Nacional de Acreditação de Cursos dos Estados Unidos, né, fez com outras associações, como a Associação da Acreditação dos Cursos na Espanha, né, na região de Madrid, e com a associação, com a ACAI, que é a Associação de Escolas da América Central. Né? Então, nós discutimos esses acordos e concordamos com o espírito deles, né? E isso foi aprovado, e eu fiquei, né, de trabalhar num esboço. Estou, né, em contato com a Andrea Rutledge, né, que é a diretora da NAAB, né, comunicando que já estamos trabalhando nesse acordo e que estamos em concordância com esses princípios. Né? É um acordo geral, que eles chamam de Memorandum of Understanding, um protocolo de intenções. Né? Nós discutimos também o possível acordo com o AIA, né? Tereza Fulginiti e Michael Rodrigues, também estou em contato com eles, e eles estão trabalhando agora num esboço de acordo com aqueles modelos, né, que nós assinamos com o RIBA, com a Ordem dos Arquitetos de Portugal e com os espanhóis. Né? Só assinamos com Portugal, né? Os outros dois estão em estudo. Estão em estudo, mas já estão encaminhados. Não, né? Já foram fechados, o trabalho foi encerrado na comissão. E a ideia era aproveitar, termos a oportunidade de firmar esse acordo com o EAE quando da visita da missão norte-americana que está vindo agora em outubro, né, para Rio de Janeiro e Recife, né? Mas eu não posso deixar de mencionar que houve um certo desconforto, né, quando nós percebemos, tive acesso, né, à programação da missão, particularmente em Recife, que é basicamente dedicada a encontro com representantes da empresa de mercado imobiliário, indo à SUAP, com a associação de empresa e com o governo. Né. Então, isso é uma coisa que a gente está estudando ainda, essa possibilidade desse acordo, né, se vamos nos encontrar. Eu, pessoalmente, vou estar fora nesse período, mas em Pernambuco posso dizer que houve um certo desconforto em relação a isso. Bom, nós fizemos também, marcamos reuniões com representantes do Ministério das Relações Exteriores, né, Leonardo Rabelo e Luiz César Gasser, né, na nossa próxima reunião, e com o Ministério das Indústrias e Comércio, de Vladimir Macedo, né, isso falta, precisa confirmar ainda, mas para discutirmos acordos que o governo brasileiro tem feito recentemente com os portugueses e
basicamente, nos mostrar a posição do CAU, tentar entender o que está acontecendo. Né? Em relação ao CIAN, né, eu passo a palavra ao conselheiro Geraldino, que pode utilizar esse último minuto, né, porque ele esteve presente na última reunião em Buenos Aires, 16 de agosto, né, e pode fazer um breve apanhado do que foi discutido nessa reunião e a nossa discussão também na comissão. Obrigado, Fernando. De fato, nós participamos mais uma vez na reunião que aconteceu dia 16 de agosto em Buenos Aires. Foi uma reunião da coordenação executiva da CIAN. O CAU já se fez presente em duas reuniões do ano passado, uma reunião em agosto e outra em outubro. Nas duas eu estive com o conselheiro Chico. O presidente Haroldo não teve disponibilidade nessas duas anteriores. Nessa, inclusive, estava previsto a ida dele, mas, por problemas pessoais, acabou não viabilizando na véspera. E eu participei sozinho dessa reunião, representando a CRI, por solicitação do conselheiro Miguel. Nesta reunião, a pauta principal era a discussão do Acordo Marco. O Acordo Marco é um documento que está previsto nos protocolos de Ouro Preto e de Montevidéu, do Mercosul, que prevê um registro temporário de profissionais. É aquele famoso que vai permitir a circulação de profissionais em todas as áreas dos serviços no âmbito dos países membros do Mercosul, agora incluindo a Venezuela. Então, o foco principal da reunião era o Acordo Marco, na perspectiva de termos indicativos dos países sobre o texto para que ele pudesse ser aprovado na próxima plenária da CIAN, que está prevista para o mês de novembro, do final de novembro deste ano. É importante ressaltar que 2015 é o prazo limite para funcionamento desses acordos de cooperação, e a Comissão de Relações Internacionais tem discutido bastante sobre essa questão da CIAN, que tem aí a autonomia, por se tratar de um braço do grupo de serviços do Mercosul, onde a arquitetura está ligada. Nós tivemos uma reunião em novembro do ano passado com alguns representantes da arquitetura, especialmente da Argentina e do Paraguai, porque o Uruguai se ausentou das últimas reuniões, tendo em vista a suspensão do Paraguai deste processo. Agora, com as novas eleições e o Paraguai voltando a participar, o Uruguai, vamos dizer assim, por orientação da sua chancelaria, voltou à participação, esteve agora nessa reunião do dia 16, com a recomendação firme da aprovação do Acordo Marco. Então, nós estamos muito preocupados com isso, discutimos o documento na CRI. Eu externei, numa reunião que tive com o presidente Haroldo na última terça-feira, as possibilidades de trazermos ao plenário e abrirmos aqui para discussão dos conselheiros, para contribuição de todos os conselheiros, sobre o texto deste Acordo Marco, que será analisado caso se confirme a plenária do mês de novembro. É uma plenária ampla, que contará com a participação de todos os países e de todas as áreas que compõem a CIAN, que não é só a arquitetura, né? Temos lá também todas as representações da engenharia, da agronomia, agrimensura, enfim, todas aquelas profissões que estão neste mesmo guarda-chuva no âmbito do Mercosul. Então, há uma solicitação da comissão para que a gente possa encaminhar aos conselheiros o documento, receber contribuições de todos os conselheiros, caso tenha o interesse de fazer, obviamente, as suas discussões na sua base, de trazer para a CRI e para o debate no plenário, que oportunamente será pautado, né, ou para outubro ou para novembro, de forma que a gente possa ter um encaminhamento mais estruturado e com uma participação ampla do CAU. As possibilidades de não a análise desse documento em novembro nos parece bastante remotas, tendo em vista que o documento já existe há 2 anos, é uma proposta dos argentinos, e nós tivemos a oportunidade de participar, eu e o conselheiro Anderson, ainda no apagar das luzes da nossa saída do sistema Confeacrea, quando o atual Conselho Federal de Engenharia e Agronomia apresentou uma alteração do regimento, e nessa alteração do regimento, a inclusão do CAU como membro partícipe da CIAN.
Esse regimento ainda não foi aprovado, porque não houve nenhuma plenária desde aquela de Assunção, de novembro de 2011 em Assunção, até agora, e justamente em função dessa essa questão do afastamento do Paraguai. Mas agora parece que está todo, vamos dizer assim, politicamente liberado para que ocorra esta plenária. Então, se ocorrer em novembro, nós teremos a aprovação do novo regimento, que prevê a inclusão do CAU, e do acordo marco, que prevê a circulação de profissionais e do registro temporário no âmbito do Mercosul. Também nos foi questionado lá a aprovação do Código de Ética, se o nosso Código de Ética, que fizemos aqui recentemente o debate e aprovação, ele se está de acordo e articulado com o texto do Código de Ética existente no âmbito da CIAN, porque há uma perspectiva de que isso englobe todos os profissionais, também arquitetos dos demais países. Acho que é isso, e acho que podemos discutir depois um pouco mais profundidade esse assunto. Obrigado, Geraldino. Uma prestação de contas aqui ao Conselho, né? Eu realmente, essa foi a terceira reunião, né? O colega Geraldino vem desde a primeira comparecendo, ele que já no antigo Conselho também participava dessas reuniões, tem o histórico e o acompanhamento. Nas duas do ano passado, a presidência estava muito mais envolvida com a implantação do CAU, né, no Brasil e nos estados, e não entendeu, vamos dizer, priorizar, né, as questões internas, né? Então, na época, solicitei que o colega Francisco fosse junto com o Geraldine, né? Nessa reunião, eu já achei que estávamos em condição de começar a assumir essa responsabilidade de representação desse conselho, né, também nesses assuntos internacionais, e estava programado para ir. Mas, na véspera da viagem, minha filha mais nova teve que se submeter a uma cirurgia de emergência, né, o que acabou me impedindo de comparecer, e o colega Chico também estava envolvido com o seminário também, tudo. Então, o colega Geraldine teve que nos representar, e o fez, naturalmente, da maneira adequada, como o seu relato comprovou. Bom, são 13 horas, vamos interromper aqui. Eu queria fazer uma comunicação, um convite do CAU do Distrito Federal, que eu vou ler aqui. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Distrito Federal tem a honra de convidá-lo para o segundo encontro do CAU-DF, a ser realizado às 19 horas do dia 5 de setembro, hoje, no Museu de Arte de Brasília, situado no setor de Hotéis e Turismo Norte, em Brasília, DF. O segundo encontro do CAU-DF busca, nessa edição, valorizar o patrimônio arquitetônico, histórico, cultural e urbanístico de Brasília, em um evento de confraternização entre profissionais de arquitetura e urbanismo, autoridades e personalidades locais e nacionais. Alberto de Faria, presidente do CAU-DF. Então, é o convite que está posto aqui para os colegas conselheiros, às 19 horas, logo depois do encerramento da nossa reunião da tarde, né? O Museu de Arte de Brasília, ele fica numa situação um pouco fora aqui do centro, então nós estamos procurando aqui fazer da mesma maneira que nós fizemos na reunião passada, vamos colocar um transporte que pegue os colegas nos setores hoteleiros Norte e Sul, levem e depois tragam, né, um pequeno ônibus, né, para os que quiserem ir. Vamos passar uma lista logo no início da tarde. Os que tiverem interesse, por favor, anotem, né, o nome e o hotel em que estão, para podermos programar esse circuito. E eu convido os colegas, então, a retornar às 14h30, pode ser, né, 14h30, iniciando por o breve comunicado da presidência e entrando no item 7.2 da ordem do dia. Obrigado.